Monster! Estamos de volta aqui nesta quinta-feira maravilhosa para fazer mais um episódio do meu, do seu, do nosso podcast para falar do quê? Do que interessa. E o que que interessa? Aquário. O que mais pode interessar? É, aquário. Bom, talvez dinheiro para comprar aquário. Não é verdade? Bom, gente, estamos de volta mais uma vez. Dessa vez vamos falar especificamente sobre aquários plantados. Claro que não necessariamente. Você já sabe que isso aqui é um bate-papo bem descontraído, onde a gente fala muita coisa legal. Antes de começar, eu quero agradecer a galerinha que dá total apoio para aquilo que a gente está fazendo. E hoje, como é dia de falar de plantado, então vamos agradecer a galerinha que faz os nossos aquários plantados agradecer. Um grande abraço e uma enorme menção de gratidão ao pessoal da Chácara Takeyoshi, que é nosso parceiro há muito tempo mesmo. Tá? O pessoal da Chácara Takeyoshi está em tudo. São pioneiros, são plantas que são cultivadas de forma imersa e por isso não vem com alga, não vem com crustáceos, com caramujos, com moluscos. Nada do tipo, tá? O Roberto é um cara que está sempre atento ao mundo do aquaplanismo. Seu Roberto Takeyoshi, um grande abraço para ti, obrigado mesmo. E também o pessoal da Poitara. Pensa numa empresa brasileira que tem qualidade mesmo. Galerinha da Poitara também, sempre com a gente, sempre parceiro. Eu me lembro que o pessoal ainda fazia propaganda lá na Aqua Magazine, desde aquele tempo já apostando forte no aquarismo. E aí nós temos os pioneiros nas plantas in vitro. Quero mandar um grande abraço para o casal Caio e Rafa, pessoal da Aquaplant, que são aí pioneiríssimos, tem uma escala grande de plantas, um cartel grande de diversidade de plantas, e que hoje nós podemos ter acesso através de várias lojas, inclusive na Aquário Monster Shop. Muito obrigado, Aquaplant. Galerinha da Quantum. Pessoal, aí que tem uma linha extensa, tanto para aquários de água doce quanto para aquários de água salgada. Pessoal da Quanto, agora que é parceiraço nosso, também está em todas. Um grande abraço para o Maciel e para o Vinícius, lá da Quanto. E por fim, meu amigo Caio, da Fazenda Submersa, que apoia a gente também através da empresa Plant Farm. Plantas também in vitro e que tem assim algumas peculiaridades, plantas exclusivas que só o Caio tem. Então, a todos vocês, nossos queridos apoiadores, meu muito obrigado. E hoje eu quero convidar para subir aqui junto com a gente um cara que manja também de plantados. Ele é aquapaisagista, ele é biólogo, é o cara, sabe aquele cara assim que ele bate o olho na planta e fala assim, percebo que está faltando magnésio nessas plantas? Pois é, esse é o cara. Vem pra cá, grande Diego Ribeiro. Ah, garoto! E aí, Diegão? Como é que você tá, meu brother? E aí, Kleber, boa noite. Tudo bem, cara? Calor danado aqui no Rio de Janeiro. E estamos aí. Muito obrigado pelo convite. E vamos nessa, né? Vamos nessa, meu caro. O negócio é o seguinte, cara. Eu sei que aí no Rio de Janeiro, esses dias, estava dando uma sensação térmica de 63 graus. Cara, como é que sobrevive num ambiente desse, velho? No ar-condicionado, né? Em casa, ar-condicionado, no carro, ar-condicionado, e no trabalho, ar-condicionado. Eu acabo. Eu tenho carro e moto, né? Eu acabo me locomovendo muito de moto também. E realmente é muito quente, rapaz. É assim, esses últimos 3 dias foram realmente fora do. Assim, não vou dizer fora do padrão, porque o Rio de Janeiro é um lugar tradicionalmente quente, né? Mas esses últimos 3 dias foi bem sacrificante mesmo, foi bem, bem intenso. Cara, e você que tem ar-condicionado aí, seus aquários ficam no ar-condicionado ou eles acabam sentindo esse calorão aí? Então, recentemente, assim, até para efeito de vocês entenderem, esse verão especificamente é um verão de El Niño, né? Então, a gente está tendo realmente temperaturas muito altas. E
Aqui na minha casa eu dedico um cômodo, né, para os meus aquários, onde eu montei uma espécie de um estúdiozinho para que eu pudesse gravar com mais privacidade, falar sobre alguns conteúdos quando eu quero fazer live ou postar algum vídeo. É um cômodo pequeno, né? E até então eu não tinha o ar-condicionado, mas assim o calor estava tão forte de dezembro para cá que eu não estava nem conseguindo entrar aqui para fazer manutenção. E com isso, é claro, as plantas sofrem, os animais sofrem. Assim, você não dá prazer você entrar num ambiente desse nem para olhar para o aquário. E aí eu adquiri o aparelho de ar-condicionado, né? Esse aparelho que eu comprei aqui, ele é bem econômico, é cheio de funções. Eu deixo ele regulado ali em 26, 27 graus e fica ligado. Assim, não impactou tanto na minha conta de luz, né? E foi a forma que eu encontrei para ter um conforto maior para estar gravando e também para os animais e plantas, né? Você está agora, né, nessa fichirum aí, nesse quartinho Sim. de aquários. Eu tô falando desse. Eu tô nesse recinto, né? E é justamente onde, como eu disse, é um cômodo muito pequeno, né? Mas é onde eu consegui aqui arrumar um espaço para poder fazer essa fichirum. Eu moro num apartamento de 3 quartos, sendo que esse quarto aqui é um quarto pequenininho, né? Antigamente chamavam de dependência, né? E só guardava coisas, ficava acumulando coisas velhas. E aí, há cerca de uns 2 anos, 2 anos e meio, eu decidi arrumar ele todo para ficar só com os aquários aqui. E ficou bem bacana, achei que ficou bem legal. Eu não tenho espaço para muita coisa, mas eu consegui organizar bem para montar esse estúdiozinho aqui. Cara, isso é. Eu confesso para ti que isso aí é meu sonho antigo, mas vai demorar um pouquinho ainda. Eu tenho assim aquário espalhado pela casa, né? Eu tenho, deixa eu até ver aqui. Eu tenho esse que vocês estão vendo, tenho esse plantado aqui que vocês não estão vendo e não vão ver, porque esse é o pro concurso. Apesar que eu tenho mostrado nas redes, dessa vez eu abri, sabe? E tenho o lado do meu quarto no momento e estou para ativar mais um. Então tem pouco até. Quantos aquários você tem aí, Diegão? Olha, além desses que estão aqui nesse cômodo, né? Eu também tenho mais um aquário na sala que não está montado, ele está vazio, mas totaliza 5 aquários. Eu tenho 4 aqui nesse recinto e um na sala. Sendo que só estou com esse que vocês estão vendo aqui no vídeo, ativo. Eu montei esse aquário aqui na primeira semana de janeiro, né? É um aquário bem recente, mas está bem estável, está bem equilibrado. Um aquário que tá me agradando bastante, está bem bonitinho. Cara, se for contar os que não estão ativos, aí eu posso dizer que aqui tem mais um, dois, três, quatro, então eu estou em sete. E eu prefiro nem fazer essa conta, porque senão. Mas, cara, eu sou fraquinho ainda. Você precisa ver o Matheus Sartório, velho. Não, Matheus, já fui lá na casa dele, né, cara? Nossa. Assim, mas ele mora numa residência bem grande, os aquários dele ficam meio que numa espécie de uma garagem. Sim. Ele tem espaço, né? Ele tem espaço. Como ele consegue trabalhar com isso, então ele consegue se dedicar ao aquário, né, aos aquários. Então é aquela história, né, cara? Assim, eu acho, eu não sei para você, Diego, isso é uma opinião minha, porque eu sou do plantado também, né? Mas eu acho que um aquário plantado de aquapaisagismo, mesmo que não seja para competição, ele equivale em cuidado a dois aquários normais, comunitários, biótipos. Eu estou sentindo por causa desse daqui, que é assim, fácil. Fácil assim que eu digo assim, cara, não tem. É uma TPA e reportanino, e alimentar os peixes, literalmente isso. Você concorda que o plantado ele pede um pouquinho mais de nós? Que eu não estou dizendo que é um desprazer. Não estou dizendo que não é legal, pelo contrário, eu amo, tanto que eu tenho mais um aqui em casa. Mas você concorda que o plantado ele exige um pouco mais de atenção e carinho da gente? Eu concordo sim. O plantado é tido por muitos, né, como o aquário mais difícil, mais desafiador. Eu acho que
realmente você precisa ter um conhecimento maior para levar um plantado. É, assim, quando a gente considera plantado, né, Kleber? A gente está falando de um aquário plantado, densamente plantado, né? Não é um aquário com uma anúbia lá dentro, você vai, não vai classificar isso como um plantado, né? Tem lá umas Então, angólias assim. e umas cabombas, e o cara tá Não, plantado, né? um aquário com um mix legal de plantas, um volume vegetal legal, né? Ele realmente você tem que ter domínio de alguns aspectos, porque o aquário plantado, eu sempre falo para as pessoas, eu sempre falo para os meus clientes que ele é um aquário que responde muito rápido, né? Então você pode passar do céu ao inferno muito rápido, né? E vice-versa. Se você está, por exemplo, num momento que você não está cuidando muito bem do aquário, né? O aquário está meio largado, não está tão bonito, e você volta a cuidar dele, você coloca novamente ele nos trilhos, em pouco tempo ele responde e fica belíssimo novamente, né? Então, eu gosto do plantado por conta disso, por conta da versatilidade e a velocidade com que a gente vê o resultado, né? É claro, cada aquapaisagista tem as suas próprias peculiaridades e maneira de conduzir o aquário, né? Mas eu acho que é um aquário que realmente requer um pouco mais de cuidado, um pouco mais de atenção e principalmente conhecimento. Não, uma coisa que você falou que é verdade é a questão da versatilidade. É impressionante o que se pode fazer dentro de um aquário plantado. Nenhum outro estilo. Bom, dá para dizer. Eu estou percebendo assim que os biótopos têm um potencial similar em questão de layout, né? Mas similar, nada se compara ao plantado. Inclusive, mano, deixa eu fazer uma pergunta aqui sobre versatilidade, porque assim. Você tem aí um local ambientado que permite com que seus aquários estejam numa estabilidade de temperatura. Mas tem muita cara aí que não, de repente não tem um quarto, uma salinha com ar-condicionado e tudo mais. Aí, ô Rafael, faz favor para mim, joga aí na tela a pergunta do Marcinho Spirit. Marcinho Spirit. Ele está falando o seguinte, Diego. Pedro e Diego, como ficam as plantas nessa temperatura? Tem algum método de fertilização para temperaturas elevadas? O que você tem a dizer sobre isso, Diego? Então, Kleber, eu tô, como você sabe, né? Eu tô aqui no Rio de Janeiro. Eu acho uma pergunta bastante interessante. E assim, não é todo cliente que tem condições de manter o aquário numa temperatura adequada, né? E assim, pela minha experiência de clientes que eu tenho por aqui, cara, por incrível que pareça, eu não costumo ter tanto problema com relação à temperatura, tá? Por exemplo, essa semana mesmo eu tive num cliente, ele mora na Tijuca e a água dele estava batendo 30 graus. É uma temperatura alta para um aquário plantado. E assim, cara, todas as plantas estavam belíssimas, equilibrado o aquário, sem algas. Ele tem um volume legal de peixes, tá? Ele gosta de misturar diversos tetras diferentes. E assim, esse aquário ele é recente, está montado há cerca de 2 meses e meio, e o aquário está super estável, super equilibrado, né? Então, assim, eu sinceramente consigo levar aquários com temperatura elevada. É claro, a gente tem que se ater a alguns aspectos, né? Por exemplo, nesse caso você tem que ter uma filtragem dimensionada, até porque na temperatura mais alta, você pode ter uma baixa de oxigênio e prejudicar aí já nem só as plantas, mas também como os peixes, né? Então você precisa ter uma boa circulação, uma boa movimentação. O sistema ele tem que estar fortalecido, ele tem que estar preparado para passar por esses meses de maior dificuldade, que são de dezembro a abril. Pelo menos aqui no Rio de Janeiro, cara, de dezembro a abril é muito quente. Tá, mas aí, cara, tem uma questão. Beleza, eu entendo que o seu cliente, você, aqui em casa eu tenho dois plantados. Eu imagino que você deva ter uns dois plantados, três, eu não sei. Quantos plantados você tem, Diego? Não, então, atualmente eu só estou com esse, Um, tá? tá, Aqui em um. casa.
Mas eu tenho outros dois aqui que eu devo montar em breve. E mais o da sala, quero montar o da sala também. Não, Mas assim, tranquilo. a casa aqui, não é o que eu estou falando, aqui não é parâmetro, né? Porque eu consigo manter a temperatura estável, entendeu? E o que eu estou te falando é isso, né? Mesmo diante de temperatura elevada, assim, respondendo até a pergunta aí do espectador, a rotina de fertilização que eu mantenho nos meus aquários de casa é a mesma que eu oriento os meus clientes a fazer, né? Então, eu meio que ignoro temperatura e não costumo ter problema. Tá, eu vou te passar a minha experiência como lojista. E você é lojista também, né? Sim. Bom, é que a Aquário Monster Shop, ela tem muito aquário mesmo, né? Eu sou um lá grande. Você foi lá, você estava lá no EBA, Já né? fui lá várias vezes, pô. Já Eu fui lá fui lá, várias vezes. Não, é que lá no EBA a gente se conheceu pessoalmente, né? É verdade, é verdade. Em dezembro, né? A gente. Isso. Você estava A gente enrolado lá encontrou. fazendo as filmagens e tal, a gente bateu um papo rápido, Foi um mas. papo rápido. Isso mesmo. Mas assim, mano, o que que eu penso? Que quando eu levo, o que que eu percebo? E assim, eu não estou no dia a dia da loja, tá? Tem lá o Diego Pérez, que é um gerente lá da loja que, cara, manja muito também e tal, mas que tem muito aquário plantado e em época de temperatura elevada. Os aquários que têm mais atenção mantém-se. Você falou bem, porque é verdade. O aquário que a gente dá mais atenção, ele se mantém igual. Mas os que a gente não consegue dar tanta atenção, eles acabam tendo alguns problemas com filamentosas, com cladoforas, enfim. Me parece, me corrija se eu estiver falando uma bobagem, mas pela minha experiência pessoal, me parece que a gente só precisa não relaxar nas manutenções. Porque assim, o aquário plantado ele também estabiliza e você consegue relaxar, entre muitas aspas, na questão de manutenção. Mas quando você enfrenta período de calor, o segredo maior, me parece ser, não se permitir esse relaxamento. Isso faz algum sentido, Diego? Sim, total. Eu acho que eu confiaria muito mais em você manter uma rotina saudável no teu aquário, né? Aí seja ela a que você escolher adotar, né? Assim, até para vocês entenderem como é que funciona a minha rotina. Eu geralmente trabalho com uma manutenção semanal, tá? Não importa o aquário, se é meu de casa, se é de cliente ou se é da loja. A minha filosofia envolve uma manutenção por semana, né? E eu acho que isso é o suficiente para manter o aquário saudável e bonito. E aí, assim, é o que você falou. Você já está no, no, se a gente já está numa situação onde não é favorável, né? Com temperatura alta. E aí, por algum motivo, você relaxa com a manutenção. Você está deixando brecha para que as coisas caminhem para um lado que a gente não quer, né? Então, realmente, eu acredito mais em você manter os padrões de fertilização, manutenção adequada, enfim, etc. E esquecer um pouco esse lado da temperatura do que você. Ah, tá frio, eu faço uma manutenção a cada 15 ou 20 dias. Está calor. Eu faço a manutenção semanal. Eu acho que o segredo é você manter uma rotina para você ter o aquário saudável, né? Achei excelente a tua abordagem, porque de fato, né? Você tem como filosofia uma coisa que é dito como sine qua non, básico, fundamental no aquarismo plantado. Tenha uma manutenção semanal, pelo menos uma TPA por semana é interessante. E de fato, se você consegue manter esse ritmo, você vai acabar tendo sempre um aquário bem equilibrado, né? Perdão, gente. O Aquaterapia Mário está perguntando o seguinte, Diego: tem previsão de dar o seu curso de fertilização esse ano?
Mário, grande abraço. Mário é aqui do Rio, é o vizinho meu aqui do. Pertinho, mora pertinho da loja que a gente inaugurou. Grande abraço, estava lá na inauguração. Então, Mário, a gente precisa, eu sempre falo, né? A gente precisa ter um quórum mínimo de pessoas interessadas para que a gente consiga realizar esse tipo de evento, né? Então, assim, eu pretendo sim dar um curso de fertilização esse ano. Tá, até dois, porque tem pessoas que não conseguem aquela data que a gente estipula, né? Então, eu acho importante a gente, periodicamente, ter esse tipo de conteúdo sendo passado. E, assim, hoje a única empresa que eu vejo fazer isso com frequência é o pessoal da Aquabase, né? Eles têm ali uma rotina certa de workshops e, assim, é a fonte mais confiável e mais antiga, né? Os caras têm propriedade para falar, então ele realmente mantém uma rotina e a gente precisa também ter isso em outras lojas, né? Eu acho isso daí importantíssimo. Ano passado eu realizei bastante workshop, tanto na Ecotop, que é a empresa que eu trabalhava, realizei um na Fazenda Submersa também, tá? Então, assim, eu acho que a nossa missão é levar para as lojas, é levar para a galera todo o conhecimento, né? Porque eu acho que quanto mais aquários plantados, quanto mais aquários bonitos a gente tem, só fortalece cada vez mais o hobby em geral, né? E ajuda a girar a engrenagem, né? A pessoa satisfeita com o aquário em casa, o lojista satisfeito por estar conseguindo comercializar os seus produtos. O ribeirinho que pega lá, que captura o peixe, né? Então, olha só a quantidade de pessoas que estão envolvidas para que a gente consiga manter um aquáriozinho bonito, né? Mas sim, Mário, deixa só passar esse períodozinho de inauguração. A gente já está dando uma organizada lá na loja. O Kleber é lojista, ele sabe como é que é. Assim, loja recém-inaugurada, tem muita coisa para fazer ainda. Mas eu acredito que lá para agosto ou setembro eu consiga disponibilizar um curso aqui no Rio de Janeiro e quem sabe em outras lojas aí também. Estou sempre em São Paulo, né? Querendo, a gente vai em qualquer lugar do Brasil. Excelente, é isso mesmo. Inclusive, o diretor, joga aí para gente. O meu sócio está aqui, tá? Um grande abraço para o Éder, é o Apaixonados por Aquarismo. E ele Opa, está grande indo levar. abraço, Éder. É, um grande abraço para o Éder, porque o cara, a gente fila para caramba, ele está fazendo uma observação interessante aqui. Ele está dizendo que o problema da loja é que hoje não tem muita circulação de ar. Isso é um problema que a gente está trabalhando em cima, ok? Pois a loja é bem fechada e ainda não temos ar-condicionado, tá? Então, Sim. isso certamente também ocasiona um ambiente mais quente. E aí você tem que ter funcionários, gente, equipe, para manter aquela frequenciazinha, né, Diego? De fazer a manutenção do jeitinho que se deve fazer, né? Com certeza, né, Kleber? Vocês lá têm muitos aquários plantados. Realmente, eu acredito que seja muito trabalhoso, porque, ó, para você ter ideia, essa loja que eu tô agora é uma loja pequena. A gente está previsto três aquários plantados para. Tá previsto três aquários plantados. É o espaço que eu tenho disponível para essa loja. Lá na Ecotop eu tinha seis, né? Já era mais complicado. Então, assim, realmente precisa ter um corpo técnico, uma equipe capacitada. Se você tem 10, 12, 15 aquários, para que todo mundo esteja apto e em condições de realizar a manutenção, caso a peça principal, né, que eu acho que no caso lá é o Diego, não esteja em condição de realizar aquela manutenção. Então, você ter uma equipe capacitada, bem treinada e apta a fazer, eu acho que é o grande segredo. É isso aí, é isso que a gente tem trabalhado dia a dia lá. Cara, vamos lá, vamos falar um pouquinho, já que a galera tá falando tanto de fertilização. Como é que foi a sua experiência de pegar a mão na fertilização? De quais fontes você bebeu?
Como é que foi esse negócio de você bater? Porque a galera comenta muito. Não, o Diego, ele bate o olho na planta, tá faltando. Nossa, aqui tá faltando 0,0001 de cobre. Enfim, como é que você adquiriu, cara, essa. Vamos chamar de feeling? Como é que você adquiriu esse feeling? Então, Kleber, eu me considero aquapaisagista cerca de 10 anos, tá? Quando eu montei o meu primeiro aquário plantado, e é claro, eu não vou ficar considerando coisas de infância e adolescência, porque eu acho que, não sei lá, não deve ser considerado, né? Enfim, mas eu de 10 anos para cá, eu decidi montar meu primeiro aquário plantado quando eu vim morar aqui nessa residência que eu tô até hoje, né? E comecei a testar, né? Foi tentativa e erro, né? Buscava informação com alguns lojistas aqui do Rio de Janeiro, e aí eu senti a necessidade de me aprofundar mais. Foi quando eu decidi, na época, fazer os workshops da Aquabase. Tá? Eu fiz os módulos todos, na época era de forma presencial, eles não tinham online. Então, assim, eu saía do Rio de Janeiro com meu carro, fazia o curso lá, era uma diária de hotel e voltava no dia seguinte. Era bem cansativo, mas eu queria me aprofundar nisso e realmente descobrir os segredos que realmente fazia com que eles tivessem sempre boas colocações em concursos. E eles, estamos falando de 10, 8, 10 anos atrás, os caras eram referência, né? Existiam menos lojas ainda do que existem hoje em relação ao que a gente fala em aquapaisagismo. Então, adquiri muito conhecimento lá com o André e Luca. O módulo de química, né, que até hoje é com o Eduardo Fonseca, também foi bastante esclarecedor. Apesar de eu achar que ele é um cara muito técnico para falar de alguns aspectos, né? Mas como eu já era biólogo na época, então ficou fácil para mim entender a linguagem do que estava sendo passado. E aí, quando eu voltei a cada volta dessas viagens, eu voltava mais inspirado. E aí foi quando eu comecei a refinar a minha maneira de fertilizar os aquários. Ok? E aí foi quando eu comecei a fazer as minhas próprias experiências e determinar o que funcionava e o que não funcionava. Há cerca de 5 anos recebi o convite para trabalhar na Ecotop. Então, há 5 anos eu me considero um aquapaisagista profissional, porque assim, você expor um aquário num concurso bonito é muito bom para sua satisfação pessoal, mostra que você é um cara técnico, que você tem um domínio, mas outra coisa é você ter vários aquários e tocar uma loja, né, cara? Eu acho que para você assumir um risco e uma responsabilidade dessa, você tem que estar muito seguro do que está fazendo, né? Então, agradeço a Ecotop, foi uma empresa que eu fiquei durante 5 anos e adquiri muito conhecimento e pude colocar em prática também as minhas experiências como hobbista, né? E é isso, cara. Foi realmente esse caminho que eu trilhei até chegar o que eu sou hoje. E sou muito grato a todos que passaram por mim e que me, de alguma forma, me ajudaram com algum conhecimento. Diegão, eu tenho uma curiosidade. Toda vez que vem gente aqui, eu confesso que eu faço a pergunta. Porque, aliás, para falar em pergunta, galerinha, mande aí a sua pergunta no nosso chat. E não se esqueça de deixar o like, tá bom? Quando eu falo like, galera, não, é porque assim, no chat tem aquele coraçãozinho que você aperta e aparece lá a opção coraçãozinho, sem e tal. Aquela é legal também, mas eu tô falando do like do vídeo mesmo, tá bom? Nesse. A mãozinha. É o, né? É o joinha, é o joinha. É o joinha, tá? É o joinha mesmo. Nesse momento, a gente tem mais de 10 pessoas nos assistindo, 13, 15, vai variando, tá? E nós temos 6 curtidas. Então, vamos lá, gente. Galerinha, entra lá e dá o like, tá bom? Mas vamos voltar à pergunta aqui.
Então, sempre trago essa pergunta porque eu gosto de saber, porque os apaixonados de aquário, por aquário, são apaixonados por algum motivo. O que que te levou a ser esse cara que, putz, ama aquário? Tanto que, imagino eu, que isso influenciou você na sua decisão de ter a formação biológica também. Eu não sei, estou jogando aqui, tá? Mas o que te fez se tornar um aquarista? E aproveita e já fala o que te fez se tornar também um biólogo. Tá, então vamos lá. Assim, cara, desde infância, né? Eu sempre morei em casa, quintal grande, e meu pai sempre trazia para mim peixinhos da feira, guppy principalmente. Então, eu lembro, eu tenho recordações de infância que eu, assim, de aquários que eu tive e a influência da família, eu sempre gostei, né? Sempre gostei muito de aquário, então. Até quando eu era criança e adolescente, eu sempre tive aquário e eu acho que era uma coisa que eu gostava muito, né? Eu acho que assim, é difícil de explicar, né? A gente se apaixona por algo, né? E é isso, né? A influência da família, eu acho, meu pai sempre comprava peixinhos para mim e depois. Pô, a gente às vezes economizava um pouquinho na merenda para comprar peixinho na feira. E era por aí, né? Era por aí. A inspiração para biólogo, o que acontece? Eu sempre quis enveredar para esse lado, sempre gostei muito de seres vivos, de animais e plantas. Só que assim, eu queria ter feito medicina veterinária, ok? Só que na época. Eu não era um cara que era dos mais estudiosos, ok? Eu não gostava muito de estudar e, assim, passar numa faculdade pública era difícil, porque eu não gostava de estudar realmente, né? Então, e pagar uma faculdade de medicina veterinária na época já era muito caro, mas muito caro, né? Então, não era uma opção. E aí minha mãe, sugeriu, pô, já que você gosta tanto, por que você não faz a biologia? E aí eu comecei a pesquisar, e aí realmente que percebi que fazia algum sentido, era um curso bem mais barato, né? E estava ao meu alcance pagar. E aí eu fiz a faculdade de biologia, consegui até com certa facilidade passar durante o curso todo, né? Na época eu trabalhava durante o dia e fazia a faculdade à noite. Então, eu tinha uma rotina bem puxada, né? Mas consegui fazer a faculdade, terminar com no menor tempo possível, né? Não precisei fazer períodos extras, nem nada. E aí, quando eu terminei a faculdade, eu fui professor durante um tempo, fiquei dando aula, professor de biologia. Só que, assim, é algo que eu realmente. Foi uma experiência que eu não gostei muito. Eu dava aula para adolescentes, sexto ou nono ano, e era algo que me estressava bastante. Eu, pô, já estava começando a ficar com tremedeira no olho, e eu falei, pô, acho que isso não está legal, eu tenho que sair disso. E aí foi quando surgiu, foi mais ou menos nesse período que eu me mudei, e aí eu comecei a gostar do aquapaisagismo, comecei a me dedicar. Eu também sou gastrônomo, eu já tive restaurante, né? Então, nessa época que eu fiz os cursos na Aquabase, eu era dono de restaurante, então é uma rotina que me permitia me ausentar às vezes um final de semana para ir lá fazer o curso. E aí depois eu fui enveredando cada vez mais para esse lado do aquarismo e hoje a biologia, né? Eu acabo aplicando ela, os conhecimentos que eu tenho, no aquário e hoje estou muito mais voltado para a área da botânica, né? Por conta do aquário plantado, tenho um conhecimento muito maior sobre as espécies de plantas aquáticas, tais como mantê-las, né? As exigências e gosto também, tenho um vasto conhecimento sobre os pequenos tetras, né? Que são os peixes que acabam permeando esse universo também. Cara, gastronomia, que interessante isso daí, mano. Eu gosto, cara. Já tô sentindo falta, já tô sentindo saudade.
Eu estudo bastante. De repente, esse ano, quem sabe eu me aventure novamente, em algo relacionado à gastronomia. Tá, mas então você tá com. Mas você faz a sua comida durante na rotina da semana, no dia a dia, você cozinha? Ah, sim, faço minha própria comida, né? Geralmente, assim, eu moro sozinho, né, Kleber? Então, eu monto geralmente meu planejamento alimentar, baseado no que a nutricionista prescreve, e aí eu monto, faço minha comida já da semana inteira, já deixo ela toda planejadinha, e é bem fácil para mim manter a rotina de planejamento alimentar, e aí eu me dou o luxo de uma ou duas vezes por semana fazer uma ou duas refeições livres, né? E aí saio com algum amigo, enfim, né? Eu acho que cuidar da saúde, cuidar da alimentação, cuidar do corpo, eu acho que é fundamental, né? Sempre, sempre. Agora, vamos fazer o seguinte. Qual peixe você acha que fica massa para fazer um prato interessante assim? Vamos pegar aí primeiro, uma sugestão de preparo de tilápia e um peixe que você sugere aí para a galera fazer um prato. Cara, então assim, eu quando acabo lidando com peixe, né? Eu acho que assim, acima de tudo, qualquer alimento, você tem que tentar extrair o máximo dele. E, por exemplo, quando a gente fala de peixe, o peixe, seja qualquer peixe que seja, eu acho que ele tem um sabor muito delicado, né? Eu realmente não sou muito a favor de temperar demais, porque eu acho que você acaba roubando um pouco da experiência do sabor daquele peixe, né? Então, assim, é claro, tem preparações clássicas, né? Até aí pelo Brasil afora, como por exemplo uma moqueca, onde você coloca bastante condimento, Cara, enfim, eu gosto uma moqueca. que pede realmente, né? Aí eu acho que você está vivendo a experiência da moqueca em si, né? Então, é aquele sabor ali característico. Mas, assim, cara, uma tilápiazinha, porra, bem temperadinha, né? É um peixe que tem um sabor mais neutro, né? Um peixe de água doce. O pessoal usa muito ele aí como fonte de proteína em dieta também. Mas eu acho que ele fritinho à milanesa ali, com uma farinhazinha panko, fica show de bola. E o peixe que eu gosto, o outro peixe que eu tenho preferência, que eu gosto bastante, é o pargo. Eu gosto muito do sabor do peixe pargo. Ele é um peixe avermelhado, tá? Ele é avermelhado, é um peixe que fica a uma certa profundidade. E eu acho que ele tem um sabor bem delicado, é bem versátil também, dá para fazer Mas é água salgada sashimi. esse peixe, é peixe marinho. É um peixe marinho, pargo. Não é caro, não. É um peixe barato até. Peixe barato. Ele geralmente Como é que é fala? um peixe. Pardo, peixe pardo. Pargo, com G. Pargo. Pargo. Isso. É mais barato que a tilápia, não necessariamente. É nessa mesma pegada. Ele é um peixe pequeno também. Não, não, não fica tão grande, não. Depende da época do ano. Eu gosto bastante, é bem saboroso. Cara, eu gosto muito de peixe. Eu parei de comer cação, porque cação é tubarão, né? Então eu raramente como por questões ambientais, assim. Mas o que eu gosto na tilápia, cara, eu entendo que a tilápia é um peixe, pode ser não, é um peixe invasor, aí causando problema sério e tal. Mas eu gosto da tilápia, cara, o filézão sem espinho. O pargo tem espinho? Não, dá para fazer filé também. Dá para fazer. Ah, então tá. Então passa uma receitinha aí rápida pra galera aí. Galera, anota aí, caneta e papel, que o Diego aqui, manja de gastronomia, vai passar uma receitinha rápida. Topa, Diego? Você topa passar uma receitinha ou com tilápia ou com pargo? Eu gosto muito de comida praiana, né? Então, assim, um pargo bem feito, temperadinho ali com. Eu não gosto de colocar o suco de limão, porque eu acho que rouba muito. Ao invés de usar o suco de limão, minha sugestão
é usar a raspa da casca do limão, que ela dá um sabor mais delicado. Aí você pode usar o limão siciliano ou o limão taiti, não tem problema. Sal, pimenta do reino. É, pode fazer grelhado na churrasqueira, né? Ou então enrolado na folha de bananeira. Um arrozinho, né? E um bom molho de camarão para coroar. Acho que fica Nossa. bem bacana. Isso aí na beira de na beira de uma praia bacana aqui no Rio de Janeiro, acho que deixa qualquer um feliz. Rapaz. Me perdoe quem tem alergia a camarão. É, eu tenho dó de quem tem alergia a camarão, porque, cara, você mergulha, Diego? Já mergulhei bastante, Kleber. Eu tenho aqui todo o material, todo o equipamento, roupa, cinto, máscara, nadadeira, tenho tudo, mas já está guardado há bastante tempo. Tem muito tempo que eu não mergulho, tá? Eu gosto de pescar também. Tenho bastante material de pesca, caniço, carretilha. Eu tenho até um caiaque próprio para pesca, mas tem tempo que ele não entra na água também. Mas eu acredito que esse ano eu deva conseguir aí algumas brechinhas de fim de semana para fazer isso também. Cara, pescar não é muito minha praia. Mergulhar, eu mergulhei bastante também. Eu não tenho tanto equipamento. Acho que eu tenho a máscara. Eu tinha nadadeira, mas ressecou bem. Eu tive que jogar fora. E tinha um snorkel e só. O resto eu alugava tudo. Mas é muito legal, cara. É um negócio que eu particularmente gosto bastante. Mas vamos voltar para o plantado aqui, ó. Ô, diretor, você tá aí, meu filho? Se você tá aí, eu quero te fazer uma pergunta que precisa jogar na tela do Marcinho Spirit. Diego, faz sentido usar carbono líquido diariamente em aquários estabilizados? Olha, eu sempre recomendo usar, porque eu vou falar pela experiência da água aqui do Rio de Janeiro. É muito ruim, é muito ruim. Então, na experiência, se o cliente relaxa na dosagem diária de carbono líquido, em pouco tempo você pode estar com uma infestação de alga peteca no aquário, que é o que ninguém quer ter, né? Então, eu sugiro sim. Mesmo em aquário estabilizado, você pode fazer teste aí para reduzir o intervalo, de repente colocar dia sim, dia não, mas eu acho sim vantagem manter uma frequência, porque senão, cara, a peteca é devastadora, né, Kleber? É assim, dá na folha da planta, dá na rocha, dá no substrato. Eu já tive clientes que relaxaram com a fertilização, porque assim, existem vários tipos de clientes, né? Eu sempre falo para os meus clientes, se você é um bom aluno, você vai manter o aquário belíssimo. Se você é um mau aluno, as coisas vão começar a caminhar para um lado que a gente não quer. E aí, às vezes, o cliente quer economizar com fertilizante, você pede para ele colocar certa dosagem e ele muda o esquema, faz da cabeça dele, e aí os problemas começam a aparecer, né? Cara, isso é um fato, né? É porque a gente tem uma realidade econômica do Brasil que a galera fica assim, putz, mas todo dia eu vou acabar com o meu carbono orgânico, né? A gente entende isso, mas se você pode, use, né? Se você pode, use, porque vale a pena. Cara, peteca, eu sempre brinco, não é verdade, mas eu sempre brinco. Cara, peteca dá até no peixe. É mentira, tá, gente? Não dá no peixe, é zoeira minha. Mas a sensação que o aquarista tem é que peteca toma conta de tudo que tem no aquário, termostato, o lily pipe, se for de plástico, pega também. Até os de vidro, se bobear, até o vidro do aquário pega. Aí eu, às vezes. Verdadeiro inferno, é inferno. Não, é horrível, é horrível. Então, assim, se você pode, use diariamente, né? Você concorda comigo, Diego? Sim, olha só, o que acontece? Se você consegue. É claro, né, gente? Aí a gente já está falando de um outro nível de conhecimento, de algo muito refinado. Se você consegue levar o aquário sem fazer tanta troca de água, teoricamente, não tem por onde essa peteca entrar se você não está colocando uma água nova, né?
se você tem um profundo conhecimento e amanha para manter o aquário por um período maior do que uma semana, sem colocar a troca de água, você pode tentar, né? Mas o risco sempre existe. Trocou água, você está sempre colocando ali uma possibilidade de estar introduzindo algo que é indesejável no teu aquário. Então, se você é uma pessoa que zela pelo aquário, que não quer dar margem para que esse tipo de problema aconteça, eu sugiro colocar. No último workshop que eu fiz, que foi lá na fazenda, me questionaram: Diego, qual é a relação que você usa? Quantos ml para tantos litros de água? Eu falei, cara, olha só, isso depende muito. Porque uma coisa, a gente está falando de um aquáriozinho desse aqui, Kleber, que é um aquáriozinho de 25 litros. Esse aquáriozinho aqui é um aquário de 25 litros. Eu uso 2,5 ml dele por dia. Imagina se a gente está falando de um aquário de 250 litros. O cara colocar 25 ml por dia, fica muito caro, né? Muito caro. E aí eu tento ajustar a dosagem, né? Ao invés de fazer uma relação de 1 ml para cada 10 litros, eu faço uma relação de 1 ml para cada 20 litros, né? Para poder manter as coisas ali equilibradas, né? E não ter o risco de a alga afetar o aquário. Essa ideia é boa, velho, porque assim você tem uma dosagem... Não, Zuko. Você tem uma dosagem constante... E o gasto não é tão pesado, né? Então... Sim, porque o aquário pequeno, ele é um aquário mais desafiador do que um aquário grande, né? Ele não dá muita margem para erro, porque ele desequilibra, ele desestabiliza muito fácil, né? O aquário maior, ele acaba se tornando o aquário mais fácil, né? Então, permite você brincar com certos ajustes ali, na regra, né? Você consegue fazer exceções ali, fazer concessões. E assim, hoje em dia, o Kleber, a gente também tem muita marca de produto, seja importado quanto nacional, que tem uma eficácia muito boa, né? Então, assim, às vezes quando um cliente tem um aquário muito, muito grande e eu percebo que, pô, vai ficar inviável ele colocar aquela dosagem que eu preciso que ele coloque, eu indico um produto que tenha um custo-benefício melhor, né? Assim, não adianta... A gente sabe dos custos de importação, a gente sabe que o produto importado ele é mais caro, e a gente tem boas opções aí de produtos nacionais para colocar em aquário de cliente, né? Então, é saber jogar, é saber oferecer para o teu cliente o melhor. Eu sempre penso muito nos meus clientes, cara. Assim, eu sempre tento dar o melhor para eles, tanto em questão econômica quanto nessas questões aí de dicas para que eles não tenham problemas com os aquários. Cara, chegando aqui, ó, licença para chegar na voz, Junior Strong. Rapaz, olha pra gente. Pergunta do nosso querido Junior Strong. Diego, seguinte, pergunta dele é: Diegão, qual é a sugestão de rotina de fertilização para um iniciante? Usar nutrientes em blend ou separados para iniciantes, Diego? Olha, eu diria que não importa se você é um iniciante ou se você já é uma pessoa mais experiente. Eu acho que a rotina de fertilização ela depende muito do aquário que você está montando, tá? Digamos que o iniciante queira montar um aquário igual a esse aqui, né? Um aquário densamente plantado, o cara fez o investimento do cilindro de gás, o cara fez o investimento de uma boa luminária, e ele quer já começar com um plantado bonito, né? Assim, nível competição, né? Eu vou passar para ele a fertilização de um aquário de alta demanda, ok? Se o cliente quer começar com plantas mais baixas, né, uma iluminaçãozinha mais fraca, às vezes não quer investir no gás, né? Vai depender só do CO2 ali que está sendo gerado pelos peixes através da respiração, é outro tipo de fertilização. Eu, particularmente, não gosto dos blends,
tá? Eu não costumo indicar. Eu prefiro que o cliente adquira os nutrientes de forma separada, tá? Para que a gente consiga ter um domínio. E aí não importa se o aquário é de alta demanda ou se o aquário é de baixa demanda, tá? Eu prefiro adquirir os nutrientes separados, porque a fertilização que eu faço, ela é muito baseada em potássio, né? Então, se você coloca faz a aquisição, por exemplo, de um NPK, né? É aquela relação que está ali naquele frasco. E às vezes você não está precisando colocar nitrogênio e fósforo, né? Às vezes a gente quer colocar só o potássio. Se você está com aquele blend ali, você é obrigado a colocar, né? Então, eu sou muito de ver o que o aquário está precisando. Eu sou muito de olhar e perceber o que está de carência ali para colocar realmente só o necessário. Cara, eu juro que eu te entendo. Eu, como dono de uma marca, eu tive um problema com isso, porque, cara, o all-in-one sai bem, entende? Ele sai bem. E é um negócio que, durante anos, eu sempre falei sobre você usar separadamente. Você sabe que eu tenho formação química, né, Diego? Não sei se eu já te falei isso. Você comentou comigo. Ah, comentei, tá. Então, a linha da PocketWeaver, eu não sei. Eu sei pouco de botânica, eu também fiz alguns, eu não fiz todos com você. Eu fiz alguns dos cursos da Aquabase. Eu conversei muito com o Tom Barr, fiquei acho que uns 6 meses batendo papo com ele. Conversei muito com o Em Memória, o Felipe Oliveira também. O Tom Barr é botânico, tá? O Felipe Oliveira, eu não me lembro se ele tinha uma formação, era um aquarista excelente. E quando eu formei a minha linha, não tinha o all-in-one, não tinha. Mas, cara, a galera pede, o produto sai, aí eu fiz. Porque é uma questão de mercado, cara. Eu sou da sua linha. Eu falo assim, cara, o melhor é separado. Assim, indubitavelmente. Mas eu entendo, por exemplo, a rotina de um cara que quer um aquário de alta demanda, mas ele é vamos chamar assim, vamos dizer que ele é um empresário ou um executivo de alta demanda. O cara não para. O cara tá o tempo todo tendo que fazer alguma coisa, correndo atrás de alguma coisa e tal. Então, ele até gostaria de fazer separadamente e tal, mas ele quer ter um aquarião e tal. E aí, beleza. Eu entendo que o all-in-one, de repente, pode entrar nesse tipo de situação. Mas, cara, eu particularmente, assim, eu tive que ceder, cara. Porque eu tenho que pensar na questão... Como que eu vou dizer? Comercial. Comercial, meu irmão, comercial. Eu tive que fazer, cara, um all-in-one. Não Não, tive como escapar eu disso. entendo, o Kleber, eu entendo, eu acredito que funcione sim, tá? Eu não tô de forma alguma abominando o all-in-one, né? Eu acho que funciona, só que ele é adequado para determinado tipo de aquário, né? Sim. Assim, eu sempre falo para os meus clientes, cara, você não vai chegar no resultado daquela planta ultra vermelha, né? Naquele detalhe de cor, no esplendor máximo, fazendo uso de uma fertilização onde você não tem o domínio total sobre os nutrientes separados, né? Porque é aquilo que eu estou te falando. O aquário pode estar equilibrado, ele pode estar sem alga, você está usando o all-in-one. Só que para você chegar no detalhe, você precisa saber jogar com os nutrientes de forma separada, né? Então, por exemplo, às vezes a gente teve ano passado um evento lá na Ecotop, a gente organizou em outubro, foi o Rio Aquascaping, né? Cara, eu quis fazer uma graça num aquáriozinho que eu tinha lá. Eu tinha um carpete de gloss, carpete de gloss no aquário, tá? E eu quis fazer uma graça um mês. Desculpa, qual planta? Gloss, Glossostigma. Ah, tá, é a abreviação. Ok. Eu quis fazer uma graça. Eu falei pro pessoal lá da loja, eu falei assim, ó, no dia do evento esse carpete vai estar tá vermelho. No dia do evento esse carpete vai estar tá vermelho. E aí eu comecei a brincar lá com os nutrientes e no dia do evento o carpete estava vermelho.
Assim, é uma condição que jamais a gente conseguiria chegar se a gente estivesse fazendo uso de um produto all-in-one. O aquário ia estar bonito? Ia. O aquário ia estar saudável? Ia. Mas você não consegue extrair o detalhe, né? Então, é tudo depende muito da proposta do que o cliente quer, né? O tipo de aquário. Eu acho que realmente tudo depende muito. Quer ver um outro exemplo, Kleber, que eu vejo às vezes a pessoa chega assim: ah, já comprei o substrato fértil. Já comprei o substrato fértil, já plantei o aquário, e é isso. Eu falei: tá aí, e a fertilização líquida? Ah, não, não, eu já comprei o substrato fértil. O substrato é um substrato fértil. Então, assim, as pessoas acham que, às vezes, por estar colocando um substrato fértil, não vai precisar fazer uma fertilização líquida auxiliar, não vai precisar fazer uso de uma boa luminária, de uma injeção de gás, né? Então, assim, são coisas que a gente precisa realmente passar, né, o conhecimento, que não é só aquilo ali. Que a pessoa, geralmente, quando chega na loja, ela já chega com o celular na mão e a foto do concurso lá, um aquário do Fukada, um aquário do David Shaw, um aquário do Luca Galarraga, e assim, ó, quero igual esse aqui, mas eu não vou botar CO2, não, e quero a luminária mais barata. Não dá, entendeu? É complicado. Não... E é tão comum, né, velho? Infelizmente, é tão É... comum essa situação que. Mas, enfim, vamos para frente. Agora, fala aqui com a gente, cara. Vamos fazer uma coisa aqui. Eu vou falar como que eu deixaria um carpete Glossostigma vermelho. E você diz se você concorda comigo. E você diz o que você fez para deixar as suas glossos vermelhas, beleza? Beleza, beleza. O que que eu faria? Eu daria um banho de luz de mais de 12 horas, provavelmente faria aquele banho de luz de 48 horas. Eu usaria também na fertilização, eu deixaria faltar um pouquinho de nitrogênio para causar um estresse, mas bem pouquinho. E depois do banho de luz, eu manteria em intensidade máxima por uns 2 dias. Então, o que eu fiz lá foi assim, não foi algo tão imediato, né? Você citou uma solução aí para fazer a curto prazo. Eu já estava com o evento planejado e ao longo das semanas, o que que eu fiz? Eu já mantive a luminária em 100%, com a intensidade luminosa máxima. Por um período de um fotoperíodo de cerca de 12 horas, tá? E eu São suprimi situações bastante. diferentes, né, Diego? Você teve tempo para. Você percebeu muito bem que é uma situação assim, vamos dizer, falta uma semana para o evento. Aí eu faria isso daí. Mas não era Exatamente. o teu caso era mais tempo, né? Isso, eu já tinha o um evento planejado, eu tive tempo hábil, então eu realmente fui suprimindo nitrogênio e fósforo ao longo das semanas e mantive a intensidade luminosa para que a planta fosse ficando vermelha ao longo das semanas. Foi isso que eu fiz, tá? Fósforo também, mano. O fósforo também causa esse tipo de estresse que permite a planta ficar meio avermelhada? Sim. É porque assim, nitrogênio e fósforo estão envolvidos no crescimento, né? São os dois nutrientes que estão envolvidos no crescimento. Então, se você reduz taxa de crescimento, você aumenta a exposição da planta à luz. E aí você acaba chegando no vermelho mais intenso. Ah, que legal, cara, muito legal. Eu sempre deixei só o nitrogênio, vou começar a deixar um pouquinho mais, faltar um pouquinho. Mas isso é para geral ou você diz mais especificamente para as glossos? Para geral. As rotá-las também. Você consegue ter um resultado. Uma coloração muito mais intensa. É claro, né, Kleber? Depende disso também, tudo depende de maturidade do aquário. Não adianta você ter o aquário plantado há um mês, onde o substrato ainda está com muito nutriente,
que você não vai conseguir chegar nesse resultado. Depende do aquário estar numa maturidade ali, um aquário de pelo menos 4, 5 meses montado para que você consiga fazer isso, né? Cara, teu áudio cortou, hein? Teu áudio tá... Não tô te ouvindo. Opa, agora, desculpa. Agora sim. É, eu achei que eu desmutei, eu tinha mutado sem querer. Mas com certeza a planta já tem que estar bem adaptada, né, velho? Isso daí é importante. Por falar em planta, gente, deixa eu aproveitar que a gente está nesse momento aí para lembrar de um dos nossos principais apoiadores aqui do canal, tá? Então, se você é um cara que está procurando ter aquário plantado, tá? Então hoje você está aqui com a possibilidade de falar com duas pessoas do plantado. E olha só que eu não tinha pensado nisso, mas agora é que eu estou pensando. Um químico e um biólogo, olha que divertido isso, gente. Mas você pode contar com a empresa Chácara Takeyoshi, tá? Plantas que são assim, cara, cultivadas de forma imersa, com uma diversidade absurda. Eu já tive a oportunidade de estar lá na Chácara Takeyoshi, e as plantas da Chácara Takeyoshi são assim. Cara, quando vem, é claro que eu já peguei planta da Chácara Takeyoshi quando veio no inverno, e aí elas estão, vamos dizer assim, um pouquinho menores, mas em geral, cara, é uma absurda quantidade. Eu me lembro de pedir para o Roberto Takeyoshi mandar planta para os meus aquários de concurso, e vinha tanta, velho, que eu não sabia o que fazer com a planta. Então, muito obrigado, pessoal da Chácara Takeyoshi, você que apoia a gente aí há muito tempo, apoia o Capaz Agios Brasileiro, nossa eterna gratidão, vocês fazem a diferença, tá bom? E aí, vamos voltar aqui, gente, depois de ter agradecido aí esse apoiador que realmente faz muita diferença, a gente Eu me sinto privilegiado, Kleber. É, está. É, velho. a gente que é lojista, a gente que é do ramo, que já teve a oportunidade de visitar a Chácara Takeyoshi. Assim, eu me sinto um dos poucos privilegiados que já teve essa oportunidade. A gente sabe que o Roberto lá, ele é um cara extremamente reservado, né? Então, abrir as portas para a gente que é lojista. Poder ir lá e visitar. Cara, assim, é algo incrível, né? Aquelas bandejas enormes com carpetes de planta. Enfim, é algo realmente indescritível. Foi uma experiência muito bacana. E é isso, né, cara? As plantas sempre muito saudáveis, muito bonitas. Eu falo toda semana com o Roberto, a gente conversa bastante. E é isso, realmente é uma empresa incrível aí que já está há bastante tempo nos fornecendo aí as plantas com altíssima qualidade. Cara, é mágico. E lá é com a que compararei? Cara, é mágico. É simplesmente você vê que aquelas bandejas uma do lado da outra com texturas diferentes. Você fica assim, meu Deus, que coisa inacreditável, que coisa mais linda, velho. Simples assim. É realmente um privilégio. É um E privilégio. lá a gente acaba também se deparando com coisas que a gente não vê habitualmente. Por exemplo, a gente chega lá, às vezes as plantas estão com inflorescência, né? As plantas estão com flores, tá no esplendor máximo. É algo realmente absurdo. É muito bacana, é muito bacana. É muito bacana. Olha só quem está aqui também. Bom, primeiro vamos lá. Rafael, joga aí para a gente a perguntinha do Henrique Augusto, que está fazendo a seguinte pergunta. Eu não sei se trabalha com isso, mas se trabalha, já responde aqui para o nosso caro Henrique, né? Está trabalhando com consultoria? Eu sei que tem pouca gente que trabalha com consultoria. Você trabalha com consultoria, Diegão? Eu faço sim, o Kleber. Oriento clientes à distância, né, via WhatsApp. Tem cliente do Nordeste, tem cliente de Curitiba, tem cliente de São Paulo. O pessoal sempre me pede orientação principalmente com relação ao que diz respeito à fertilização, tá? Então eu faço sim. Quem quiser pode entrar em contato através do Instagram, né? @greenartaquapaisagismo, tá?
lá eu sempre respondo todas as perguntas, sempre falo no direct lá com a galera. E se vocês estão precisando, se tem alguém precisando realmente de alguma orientação, eu faço sim esse tipo de serviço. Boa, eu sempre costumo falar, né? Cara, eu não sei hoje quem tanto presta consultoria, tá? Não, acho que não tem tanta gente assim. Mas eu me lembro quando a gente começou, cara, tinha um pessoal que falava: ah, você tá cobrando pelo conhecimento. Cara, não é isso. Olha, eu vou falar uma coisa para você. O Diego é um cara que eu garanto para você que se você entrar no WhatsApp dele, no Instagram dele e perguntar, ele te responde, velho. Mas ele responde você de boaça. A questão aqui não é o conhecimento, é o tempo. Então, quando eu comecei, Diego, o pessoal teve críticas, e tudo bem ter crítica, tá? Não, não ficou ofendidinho, dodói, nem nada disso. Mas eu lembro quando eu comecei a prestar consultoria, a galera falava assim: é porque não se cobra conhecimento. E eu concordo, não se cobra conhecimento, é só o tempo mesmo. Agora, é diferente. Você faz uma pergunta no WhatsApp, eu te respondo quando eu puder, na hora que eu puder, mas eu sempre respondo. Você deve fazer a mesma coisa aí. A questão é: imagina uma hora de Diego Ribeiro numa vissamada, seja lá como for, respondendo, você mostrando o aquário, o Diego olhando assim: olha, isso daqui é uma deficiência tal, que tá faltando um fosfato, se você aumentar, pá, tal. É outra coisa, não é, não, Diego? Você se considera um cara acessível, não considera? É um trabalho. Eu considero quando as pessoas realmente chegam até mim interessadas em esse tipo de serviço, geralmente as pessoas já vêm conscientes de que não é um serviço gratuito, né? Porque é o que você falou. Uma coisa é uma pessoa chegar lá no Instagram, no direct, fazer uma pergunta, né? E eu responder, e aí acabou aquilo ali, né? Outra coisa é a pessoa ficar a todo momento fazendo várias e várias perguntas e querendo saber por que que o aquário não está funcionando, por que que o aquário não está dando certo, fazendo perguntas sobre como proceder com a fertilização ou com os ajustes. Isso eu entendo que já é um serviço que deve ser cobrado, né? Porque é o que você falou, envolve tempo, envolve dedicação. Eu, quando estou com meus clientes de orientação à distância, né? Eu costumo chamar assim. Eu costumo dar uma atenção diferenciada, né? Uma atenção personalizada. O cara me faz a pergunta no WhatsApp, eu tento responder quase que imediatamente. E realmente é algo diferente, é um serviço diferente, né? Então, se. E assim, eu sou o tipo da pessoa, Kleber, que também disponibilizo muito conteúdo gratuito, né? Através do canal do Matheus, né? Através das minhas lives que eu sempre deixo salva. Então, assim, uma coisa é se a pessoa está com paciência para procurar e buscar o conhecimento, ela vai conseguir o conhecimento através de fontes gratuitas, né? Não só através de mim, como entre outros aí que passam também bastante conhecimento bacana. Outra coisa é a pessoa que quer aquele resultado rápido ali, que quer uma coisa personalizada e algo diferenciado e imediato. Então, eu acredito que essa pessoa ela tem que pagar por isso, né? Porque é um serviço que eu estou oferecendo e é um serviço que a pessoa está querendo adquirir, né? A mesma coisa que você comprar um curso. Eu até vou discordar um pouco do que você falou. Ah, não se deve vender conhecimento. O conhecimento ele é vendido, sim, né? As escolas particulares, os nossos filhos estão lá matriculados, a gente paga por aquilo ali para eles adquirirem conhecimento. Quando você compra um curso, você está pagando para adquirir conhecimento, né? Então, eu acho que a pessoa que está prestando aquele serviço, ela se especializou naquilo e ela tem propriedade para falar. Eu vou falar um pouco de gastronomia, por exemplo. Tem um camarada aqui no Rio de Janeiro, ele é um dos melhores em panificação, né? Aqueles pães artesanais, fermentação. O cara realmente é muito técnico. E
Cara, um workshop dele para você passar um dia, uma tarde lá na padaria dele, é R$ 1.500 por pessoa, entendeu? Só que assim, o cara manda muito, o cara tem muito conhecimento. Então, é decidir se você está preparado para pagar aquilo ali ou não, né? Então, eu acho que é assim que funciona. Cara, não, eu super concordo. Eu já vi vários vídeos seus lá com o Matheus. Então, esse canal aqui que a gente está, o Aquaflow, era o antigo, era o primeiro canal da PocketWeaver, tá? Eu concedi aqui o canal para a loja, porque agora eu tô com a loja e tal, e aí eu resolvi fazer dele um podcast. Cara, imagina esse canal hoje tem 12.600 inscritos. Cara. Pensa, velho, com 12.600 inscritos, o que que a galera perguntando o dia inteiro para você? Você não dá conta. Então, não é, e assim, ó, eu sempre respondia, mas tinha hora que não dava, simplesmente não dava conta, gente. Pensa, na época foi o maior canal de aquapaisagismo do Brasil, né? Isso naquela época. Aí eu tinha que levar filho para a escola, que tinha que trabalhar, tinha que atender. Coisa da empresa, tinha que arrumar casa, tinha que fazer comida. Eu me lembro de um cara que eu demorei 2 dias para responder ele, porque, cara, eu acabei me esquecendo, porque era muita mensagem. Aí depois de 2 dias, ele mandou uma mensagem brigando comigo. Ah, você é uma estrela mesmo, não responde as pessoas e tal. Aí eu falei, cara, primeiro, me perdoe. Eu realmente acabei esquecendo, é verdade. Mas segundo, cara, não tem nada a ver com ser estrela. Você pensa, um canal com 12.600 inscritos. Você não dá conta, irmão. Foi ali, naquele momento que eu falei, quer saber? Eu vou continuar respondendo na medida que eu posso, mas vou oferecer de consultoria e vou avisar. Falei, não, olha, eu respondo assim que eu puder. Eu sempre falo, se eu esquecer, me chame. Porque não dá, cara. A gente não dá conta. Não, simplesmente não tem como. Digão, é o seguinte, cara, tem uma pergunta aqui do Marcelo Merati, Peixe AP. Grande Marcelo, um abraço para você, meu irmão. Tá perguntando o seguinte, joga lá para gente, Rafael. Diegão, qual a rotina de fertilização você recomenda para quem está começando com um aquário de baixa demanda? Vamos só para você pensar em padronizar um pouquinho mais especificado. Vamos dizer que é um aquário de 100 litros de baixa demanda, como é que você. Aí daria uma sugestão de fertilização. Então, eu nesse caso, quando a gente fala em baixa demanda, a minha cabeça já vai muito para plantas de folha mais grossa, né, e de crescimento mais lento. Anúbias, bucephalandras, microssórios, enfim, eu viajo logo para esse lado, né, que é o que geralmente a gente costuma colocar em aquário de baixa demanda. Se o aquário não possui substrato fértil, eu faria uma fertilização com carbono líquido ali na casa de entre 5 a 10 ml diário, ok? Usaria potássio 2 vezes por semana, tá? Ferro uma vez por semana. E quando a gente fala em crescimento, nitrogênio e fósforo, eu acompanharia o desenvolvimento da planta, tá? Porque quando a gente fala em nitrogênio e fósforo, esses sempre são os dois nutrientes que costumam dar problemas. Porque se eles estão envolvidos no crescimento, eles vão fazer com que as algas cresçam também, né? Então, você não saber fertilizar nitrogênio e fósforo é realmente onde acontece o problema no teu aquário, porque ele entra de outras formas. Você acaba colocando nitrogênio e fósforo de outras formas no aquário. Toda vez que você alimenta o aquário, né, tá entrando ali fosfato e nitrato, né? Quando o peixe faz as fezes, ele tá jogando ali fosfato e nitrato. Então, eu costumo ter muito cuidado quando vou brincar com esses dois nutrientes, porque você precisa saber qual é a carga orgânica desse aquário. Se ele tem é um aquário de 100 litros que você tentou padronizar aí, né, Kleber? Se a gente está falando de um aquário de 100 litros com 200 néons, vai ser uma fertilização de nitrogênio e fósforo baseado em 200 néons. Se a gente está falando de um aquário de 100 litros com, sei lá,
10 ramirez, já vai ser outra fertilização em nitrogênio e fósforo. Tá? Então, Marcelão, eu faria isso. Carbono líquido de 5 a 10 ml, tá? Para um aquário de 100 litros. Potássio e ferro também de 5 a 10 ml para 100 litros, sendo que o potássio duas vezes por semana, ferro uma vez por semana. E o nitrogênio e fósforo, eu gosto de acompanhar a taxa de crescimento e detectar se a planta está carente disso ou não. Beleza? Olha só, ele até deu umas sugestões aqui de plantas nesse aquário, tá? Ele falou assim, ó, imagina lá, é um aquário, claro, a gente já pensa nele densamente plantado, né? Mas com microsorum, você falando das anúbias, ciperos e criptocorines. É isso mesmo? Mantém isso a ideia? Mesmo. E é claro, né, pessoal, mineralizar o aquário. Porque às vezes as pessoas compram os principais fertilizantes, mas não compram os minerais, né? Principalmente cálcio e magnésio. A gente tem várias marcas no mercado aí, enfim. E mineralizar o aquário, eu costumo mineralizar o aquário no primeiro dia. Montei o aquário, eu já mineralizo ele. Eu gosto de manter o KH dos meus aquários entre 4 e 6, ok? E o GH entre 8 e 12. Isso vai depender do tipo de planta que a gente está usando. Tá? Mas no aquário de baixa demanda, com essas plantas aí de folha mais grossa, elas geralmente exigem um pouquinho mais do GH. Então eu manteria ali na casa de 10, 12. Tem que tomar cuidado também, porque, por exemplo, se a gente está falando de rocha seriú, ela geralmente libera cálcio. E aí, às vezes, fazer somente uso só do magnésio isolado já costuma funcionar, né? Então, assim, cara, é muito detalhe, é muita particularidade, tá? Mas eu acho que eu consegui explicar bem para o pessoal aí como é que eu conduziria esse aquário aí, beleza? E tu tá me devendo, hein, Marcelo? Tu tá me devendo que toda vez que eu te chamo pra vir no Rio de Janeiro aqui, você inventa historinha, hein? Esse bicho é enrolão, né? O Marcelo é enrolão. Tá me devendo, tá me devendo. Tá, então vamos lá. Diretor, coloca lá pra gente, por favor, a pergunta do Marcinho Spirit. Ele tá falando o seguinte, essa vai gostar aqui, tá? A coloração avermelhada de algumas plantas tem relação com ferro ou com luminosidade e clorofila? Ah, essa pergunta aí é sensacional, né? Que assim, até um alerta aí para alguns colegas lojistas. Chega, eu quero ter a planta mais vermelha. Indica fertilizante à base de ferro, né? Isso aí é clássico, né? Um erro clássico, eu diria. Você indicar logo fertilizante à base de ferro. Mas aí o cara não faz a principal pergunta. Qual é a sua iluminação? Qual é a potência da tua luminária? Está usando substrato fértil ou não está? Está com gás ou não está? Fertilizante à base de ferro? Vamos vender fertilizante à base de ferro. Então, assim, a tonalidade das plantas vermelhas, né, eu costumo fazer muita comparação com, por exemplo, a pele humana. Imagina uma pessoa que é muito branca e vai à praia sem usar o protetor solar. Ela vai ficar muito vermelha rápido, né? E uma pessoa com a pele mais escura, né? Uma pessoa negra, por exemplo, na mesma condição, vai à praia sem protetor solar, ela não vai ficar tão aparentemente queimada, né? Não vai ficar tão vermelha. E é basicamente o que acontece com as nossas plantas no aquário. As plantas de tom verde, as plantas que não ficam vermelhas, as plantas que são verdes, elas são mais resistentes à iluminação, ok? E as plantas vermelhas, aquelas que adquirem tonalidade vermelha, elas são mais sensíveis à iluminação. Então, para você manter planta vermelha, primeira coisa, luminária poderosa, tá? Você tem que ter uma luminária boa, porque senão você não vai conseguir chegar naquele detalhe de cor, ok? E aí, falando do fertilizante à base de ferro. O ferro, ele é claro que ele está, em parte, envolvido nisso, né? Porque o ferro, ele tende a deixar a planta mais pigmentada, né? A escurecer mais a coloração da planta. Então, se é uma planta verde, né? Ela vai ficar com um tom de verde mais acentuado. Se ela é uma planta vermelha, ela vai ficar com um tom de vermelho mais acentuado. Inclusive, Kleber,
Uma das coisas que a gente detecta quando a planta está com carência de ferro é a folha amarelada, aqueles veios centrais aparecendo, né? Então, a gente precisa, para manter uma planta vermelha exuberante, das duas coisas, tá? Uma luminária boa, né? Uma luminária de qualidade, taxa de crescimento diminuído, né? Se é um aquário novo, que recém-plantado, as plantas estão crescendo muito rápido, porque o substrato está muito novo, você também não vai conseguir chegar naquele tom de vermelho a curto prazo. Então, a gente precisa, diria que, três fatores. Aquário maturado, né, pelo menos 3 a 4 meses aí. Taxa de crescimento lento das plantas, isso a gente controla com nitrogênio e fósforo. Fertilizante à base de ferro, para você intensificar a coloração. E uma boa luminária. Cara, muito legal você colocar essas questões todas. Porque a galera procura muito, eles acham que é exclusivamente a questão do ferro. E, bicho, não é. Se você não tiver uma alunação, não vai. Simples assim, Não né? vai, não adianta, Não não adianta. vai. Porque tem algumas plantas que são naturalmente vermelhas, por exemplo, a ninféia, a red tiger, né? Sim, A Vinfé. ninféia red tiger, a própria, uma Ludwigia glandulosa, né? Isso, boa. Uma Ludwigia sp red. Essas plantas, mesmo numa iluminação que não seja tão forte, elas tendem a se manter vermelhas. Né? Agora, por exemplo, você pega uma Rotala rotundifolia, né? Uma Rotala rotundifolia. Se você tiver uma iluminação mais fraca, ela vai ficar ali num tom de verde, puxando para o amarelado. E numa iluminação intensa, ela vai ficar de um alaranjado quase avermelhado. É uma planta que consegue chegar numa cor muito, muito bacana, né? Então, dependendo da planta, você consegue até extrair uma tonalidade vermelha, mesmo se você não tiver uma iluminação muito forte. Mas aí são plantas que são realmente vermelhas mesmo, né? Uma Alternantera Reineke, uma Ludwigia glandulosa, uma Ludwigia sp red, né? A própria Zinkeri red tiger aí que você falou. Aí, mas não adianta. Para manter planta vermelha, iluminação potente e, enfim, tudo isso que eu citei ainda há pouco. Você já usou a Alternantera Curitiba, Diego? Curitiba não, eu costumo usar a Esplêndida, a Renec Mini e aquela outra que acho que é Rosa Nerve. Essa eu nunca usei. É porque, na verdade, ela não é uma Alternantera. Eu tava falando, não sei se conhece a Juliana Leroy, do Caminhos Desconhecidos. Não. Cara, eu tenho que trazer essa guria aqui para falar. Eu acho o trabalho dela sensacional. Ela é bióloga também, mas ela é bem voltada para botânica e ela tem um perfil que ela produz material. Ela é parceira do Marcelo Notari, tá? Então, Marcelo Notari, já ouvi falar. sim, já ouviu falar, cara. O Marcelo Notari é responsável por catalogar inúmeras plantas brasileiras ao redor do Brasil. E hoje, inclusive, acho que o primeiro livro ele escreveu em conjunto com a Juliana, ou iria escrever o segundo. O Marcelo estava com uma série de problemas de saúde e tal, mas eu tenho que trazer ela aqui. Mas, enfim, eu mostrei para a Juliana, ela falou que não era uma alternantera, mas que é uma planta bem próxima. E ela é uma planta, cara. O Roberto tem, o Takeyoshi tem. Ela é uma planta que ela tem um lilás, não é um lilás, eu não sei que cor que é aquela. Cara, eu vou chamar de rosa, tá? Um pink, sei lá. Que com bastante iluminação, cara, fica lindo. Ela cresce mais do que a esplêndida, mas tem as folhas menores. Ela tem as folhas do tamanho da Reineck Mini, mas ela vai embora, ela cresce mesmo assim, sabe? E planta linda, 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 linda. E ela é uma das, vamos chamar aqui de alternantera, que sem luz ela fica verde e com luz ela pega esse rosa, bem legal, cara. É uma planta que eu recomendo você experimentar aí. Acho que você ia Legal. gostar.
Ela Percebo. é qual alternativa? Ele vende como o quê essa planta mesmo? Você falou A alternatra? Tenantera Curitiba. Curitiba, tá. Curitiba. Você vai curtir a planta, mas enfim. O Peixe de Apê está falando que quer o boné dele, tá? E a camiseta da Rio Aqua. Não, não veio, filhão. Ficou de Isso bigode, não veio, ficou de bigode. aí é com vocês. Aí eu já, né? Não, não sei, não sei, eu não sei. O Josiel Moraes Santos tá falando que tá muito legal o Blackwater aqui atrás. Muito obrigado, meu caro. Eu confesso que eu também estou apaixonado. Eu gosto muito de plantados, todo mundo sabe, mas é a primeira vez que estou fazendo um biótipo. Eu estou assim encantado com tudo, sabe? Tipo, é como se a gente, sei lá, tivesse meio que A redescobrindo gente estava o. falando de planta aí, Kleber. Qual a planta preferida aí que você não, nunca deixa de, aquela que você sempre coloca nos teus aquários, aquela que não pode faltar? Caramba, que Uma difícil. só, uma só. Uma só, uma só. Uma só. Ah, cara, é a Calitric. Eu não sei se você sabe, mas a Calitric, ela é paranaense. Não sabia. É, a Calitric, ela foi introduzida no Brasil e no mundo. Hoje está no mundo inteiro, certo? Mas ela foi introduzida no Brasil pelo Fabiano Sacawa. A Calitric é uma planta que dá. Cara, você vai aqui no Parque Barigui, tem Calitric. Então, eu sei que é uma planta que já está comum, todo mundo usa, tá, mas, cara, eu tenho um apego justamente por ser paranaense. E outra, a Calitrica SP é uma planta que, se você poda bem, ela passa pela cuba, fácil. Então, eu não uso mais cuba. Raramente eu uso cuba. Raramente mesmo. Então, Então, a Calitrica. eu estava conversando com o Carlos Souza. Ele não gosta de usar Monte Carlo, porque ele acha que a Monte Carlo tem a folha muito grande e perde proporção no aquário de concurso. Só que eu já, assim, eu conversando com ele, eu falei: pô, Carlão, dependendo do que você faça, cara, dependendo do tipo de fertilização, tu consegue deixar ela com a folha pequenininha, né? E assim, é uma planta que é muito mais fácil do que a cuba, né? Mas, cara, a Então. Monte Carlo e a Calitric são plantas parentes, mas não são a mesma. Sim, São sim, sim. plantas bem próximas. Inclusive, eu tenho a suspeita, usei Monte Carlo uma vez, eu tive a sensação de que a Monte Carlo é até um pouco mais fácil do que a Calitric. Assim, no sentido de não necessitar de tanta iluminação. Eu não sei qual que é a tua experiência com a Monte Carlo, tá? Mas a minha experiência, me parece que ela não precisa de tanta luz quanto a Calitric. E a Calitric, cara, se passar a tesoura, ela fica, sem brincadeira, ela fica do tamanho da cuba. Então, a sua pergunta, respondendo a sua pergunta, eu acho que Calitric, cara, é uma planta que dificilmente eu deixaria faltar, até pelo apego bairrista do Paraná aqui, né? Tá certo. Mas vamos lá, vamos ver aqui o pessoal que está participando aqui. Carlos Pet falando, boa noite aqui de Jaraguá do Sul. Gente, tem gente do Brasil inteiro agora assistindo a gente. Deixa eu aproveitar e falar para vocês o seguinte, galera. Se você está assistindo a gente, eu preciso avisar você que nós estamos com 6 likes. Mas a gente passou de 20 pessoas assistindo, não faz sentido, né? Se você está no celular, eu sei que o chat domina, mas se você fechar o chat só um pouquinho, aí você acha lá o like mesmo do YouTube, clica lá para Dá o gente também. joinha, clica e dá o joinha. Ajuda pra um caramba. E ajuda mesmo, tá bom? Diegão, participar de algum projeto de concurso esse ano? Pô, então, o Kleber, eu sempre é um assunto que eu sempre me deparo com algumas questões, né? Vamos lá, vamos falar de concurso. Ano passado, né, eu fui chamado para fazer parte do BAU, Brazilian Aquascape Union, tá? Foi o pessoal lá da fazenda que me indicou. E na ocasião até falei com o Caio. Eu falei, pô, Caio, eu acho que eu não tô com essa bola toda, cara, não tenho experiência para isso, não. Enfim, nunca Tem sim, velho. participei, Tem nunca sim. participei de Eu concurso. Aí ele, discordo. não, pô, teus Eu aquários são discordo bonitos, né? completamente de você. Discordo. Assim, ó, eu acho que o principal você tem.
manja muito de planta, manja muito de fertilização e manja de layout. Tá? Eu estou dizendo isso como aquapaisagista, já que está aí competindo há um tempão. Quando eu soube que você foi pro Bal, eu falei: ai, droga, perdi, comi bola, porque eu ia te convidar para o Natural Arte, tá? Só para você saber. Aí eu fiquei lá no Brasília Aquascape, galera sensacional, só fera. É, eu achei que foi muito enriquecedor para mim. E só que assim, o aquário que eu tinha planejado montar para o ano passado, para concurso, né? Assim, foi um aquário que recebeu duras críticas lá do pessoal. E assim, eu tenho a humildade de ouvir o grupo que eu tô, né? Então, se o pessoal lá julgou que não era um aquário para concurso, eu acabei não colocando a foto, ok? E aí, enfim, virou o ano e o pessoal meio que começou a me cobrar. E aí, Diego, cadê o aquário desse ano? Cadê o aquário desse ano? Eu falei, gente, calma, eu não tô com pressa. Eu consigo fazer o aquário chegar rápido no resultado, eu domino bem a fertilização. Mas, enfim, aí tive final do ano, saída da Ecotop, empresa nova. Então, assim, eu fiquei um pouco desconectado do grupo e aí eu acabei saindo do Brazilian Aquascape e hoje eu estou sem nenhum grupo atualmente. Eu Então, já pretendo. fica o convite aqui oficial para você participar do Natural Art. Quero dizer para você que, sim, a gente compete também, mas a gente não bota essa pressão, porque eu entendo que tem fases na vida que, cara, a gente não dá conta, tá? Então, tá aí, tá aberto. Não precisa aceitar agora, não, depois você me fala. Tá. Então, e aí, só para complementar, eu quero ainda assim tentar montar um aquário para esse ano, tá? Inclusive, surgiu até uma parceria com o pessoal lá do Sul, Atlantic, pessoal da Atlantic, os aquários, eles são fabricantes de aquários, Atlantic. Eles me contactaram no final do ano passado, porque eles estão para lançar a linha de plantado. Atualmente, eles só vendem aquários para marinho. E eles me pediram ajuda para determinar medidas de aquário, enfim. E aí eles estão para me mandar um aquário, talvez ainda esse mês, que eu pretendo usar no concurso, né? Então, essa parceria aí surgiu ano passado, a gente amadureceu a ideia, eu ajudei eles a desenvolver lá as medidas de plantado. E aí eu estou aguardando a chegada desse aquário. Esse aquário chegando. Eu já tenho bem definido na minha cabeça o que, que eu quero fazer. Eu devo partir para um hardscape com rochas Dragon, tá? Eu gosto bastante das rochas Dragon, apesar de eu achar que as Seriu oferecem muito mais benefício para o aquário plantado, tá? A rocha Dragon, ela é mais fácil para você construir layout, porém, eu acho ela mais difícil para você manter o aquário, ok? Então, eu tenho bem definido o que eu quero fazer e se eu tiver tempo hábil, eu vou sim montar um aquário para o concurso, mas não vou para o IAPLC. Tá? Eu não quero ir para o IAPLC, eu acho que meu estilo não encaixa muito com o IAPLC, né? Eu gosto de um aquário mais colorido, de um aquário mais Mais água, mais água e talvez o aqui. Eu esqueci o nome do outro concurso. Ele é novo, esse concurso. Ele é o Kiak. Kiak. Eu devo partir para esses dois concursos aí e o CBAP, né? O CBAP também. Então, se eu tiver tempo hábil, não vai ser um aquário grande, tá, pessoal? Não vou construir um aquário enorme. Provavelmente vai ser um aquário de 60 centímetros, mas eu acho que eu consigo. Fazer algo bem bacana com o que eu estou pretendendo, mas só estou dependendo da chegada desse aquário. bom, de qualquer forma, tá feito o convite, tá? Lá no, na equipe, você deve conhecer. Bom, você conhece eu, você conhece o Diego Pérez, que é da equipe. Conheço. Depois a gente fala. Depois então a gente conversa em box sobre isso. Ah, sim, só tô comentando você quem tá lá, né? O Cleverton Dantas, que é um cara que eu gosto pra um caramba, tal tá Cleir do Boa. Aliás, o Cleir, um abraço pra você, Cleir. Cleir é lá de Portugal, quer dizer, ele é daqui do Brasil, mas ele tá lá em Portugal.
E o Mané sempre entra nas lives aqui, nos podcasts, nos episódios, e joga a pergunta: ah, boa noite, tudo bem? Um aquário de 60 litros, dá para colocar 80 quinguios? Ele sempre faz essa gracinha. Porque sempre tem essas perguntas. Não tinha, cara, uns caras que chegavam lá e perguntavam para você: oi, aí, Diego, como é que eu faço? Aí dá para colocar uns 80 quinguios? Claro que está exagerando, Olha, mas não rapaz, tem os caras com as perguntas. dos maiores absurdos que eu já vi no aquarismo, é claro, profissionalmente, né? O tempo que eu passei lá na Ecotop, foi um homem que chegou, falou que tinha um nano marinho com 20 peixes palhaço lá dentro. Tá? Esse, eu acho que esse está no topo da minha lista dos maiores absurdos que eu já ouvi. É claro que eu nem gosto de me envolver muito com marinho. Enfim, eu pretendo ainda ter um aquário marinho bonito em casa, mas assim, quando eu vi o cara lá no fundinho falando isso daí, eu já fui lá pro meio da rua, fui lá numa cafeteria tomar um café, que eu não queria nem mais olhar pra cara dele. Cara, mas qual que é a concepção dele de nano? Cara, eu não sei. Eu não sei porque eu nem me aprofundei no assunto, Kleber. Eu fui embora porque assim. Pô, pelo amor de Deus, o cara para passar uma informação dessa. É tenso, né, velho? É tenso. Mas é porque tem uma galerinha. Cara, é uma coisa assim, ó. Hoje eu ainda não tenho aquário jumbo, eu meio que resisto, porque até está acabando uma prática no jumbo que me incomoda, que ainda tem jumbista que usa. Eu entendo a técnica, mas eu entender uma coisa, gostar é outra, eu não gosto, tá? Que é a da superlotação, que é para manter os bichão que são predadores mais calminhos, eles usam a superlotação. Mas, cara, me incomoda, eu confesso que. Sabe, que me deixa meio desconfortável. Inclusive, eu tive uma discussão agora. Eu estava na loja lá com o Diego Pérez, porque eu fiquei apaixonado por causa da loja, por causa desse contato com o Jumbo. Eu tô apaixonado por Aruanã, cara. Aruanã. Peixe é espetacular, né? Você concorda comigo, então? Eu gosto, eu acho bonito demais. Cara. A Aruanã asiática, e a brasileira, assim, a asiática, para mim, tem uma beleza ímpar. E a Aruanã prata, brasileira, tem um nado, aquele serpenteado, que é de fazer você chorar de bonito, cara. Então, eu gosto das duas. Eu acho a Aruanã asiática mais bonita, mas eu confesso que o nado da brasileira é infinitamente mais bonito, porque ela é esguia, né? E aí eu estava numa discussão. Se eu teria um aquário jumbo. Aí eu falei, bom, jumbo não, mas eu teria um aquário com uma aruanã. Aí ele perguntou, com plantas ou sem plantas? Eu, com planta, muita planta. Aí falou, então não é jumbo, é plantado. E aí a gente começou a discussão. Aí falou, é plantado com uma fauna de jumbo, mas é plantado. Enfim, Não, mas cara. a gente poderia nomear também como um aquário amazônico, né? Cara, não sei, Diego, porque veja bem. Eu já vi muito aquário de disco com aruanã. Sim, e fica lindo. Mas a ideia, aí tudo bem, porque é um amazônico. Eu não sei se a Aruanã ocorre nas mesmas regiões onde os discos ocorrem, você sabe? Não sei, não sei dizer. Eu também não sei, mas como temático, ok, porque um amazônico temático, ou seja, que não é aquele biótopo mais purista, tá beleza. Tem uma aruanazona lá, que tem na Amazônia, ocorre em muitos lugares da Amazônia, tem os discos, também ocorrem nos lugares da Amazônia, é bonito, eu gosto pra caramba. Sim, é um aquário belíssimo. Né? Mas, cara, se fosse para fazer um plantado amazônico, limitaria pra caramba a quantidade de espécies de planta, velho. Sim. Eu poderia pensar em um amazônico plantado com equinodoros, né? Amazonenses. O que você lembra de planta que poderia. Eu acho que a região do Pantanal tem muito mais planta lá disponível do que a própria região amazônica. Mas aí não tem o Aruanã.
né? Não. É. Eu acho que eu faria um mix, quem sabe, né, com plantas brasileiras do Pantanal e meteria uma aruanã lá, sei lá. Enfim. Você curte outros estilos ou só o plantadão mesmo? Cara, eu já tô há muitos anos no plantado, né? Assim, e eu não enjoo, eu realmente não enjoo, porque imagina esse cubinho aqui, esse aquário aqui é um cubinho de 35, né? Então, eu tenho preferência por aquários menores, porque eu acabo criando, eu gosto de criar pequenos ecossistemas, né? Então, aqui eu coloco no máximo uma ou duas espécies de peixe. E aí eu já quero montar um outro para poder ter outra duas ou três espécies de peixe. Então, eu geralmente funciono muito assim, né? Porque assim, além das plantas, eu também gosto muito dos peixes, os tetras, né? Essa galera toda aí, os ifessobricons, enfim, eu sou fascinado também por esses peixes. E aí eu acabo montando vários aquários pequenos para me permitir e me possibilitar diferentes espécies de peixes também, né? Então eu prefiro montar vários pequenos do que somente um grande e ficar igual um carandiru, né? Então eu prefiro fazer dessa forma, né? É, eu não tinha muito gosto por outros estilos de aquarismo. A loja me fez abrir os olhos, sabe? A primeira, tanto que a primeira paixão que eu tenho e que eu ainda não tive a oportunidade de ter é um plantado com discos, tá? E Isso eu também não agora. tive, eu também ainda não tive um plantado com discos, não. Assim, é um peixe mais melindroso, né? É um peixe que requer uma temperaturazinha um pouquinho mais alta. É um peixe que às vezes para de comer e aí vai emagrecendo, ficando com uma coloração de estresse. Então, assim, eu pretendo sim ter um aquário de discos grande, mas ainda não tive espaço e tempo e dedicação para isso. Acho que aí já estamos falando de um outro nível, né? Porque você manter um plantado já é desafiador. Aí você manter um plantadão com disco, cara, assim, eu tiro o chapéu pro pessoal lá da Aquabase. O Luca cuida de um aquário de discos lá maravilhoso. Ele vive fazendo live lá daquele aquário lá. Acho que é uma empresa aquilo, né? E realmente tá maravilhoso aquele aquário. E assim, realmente é um desafio grande, é um desafio grande. E como o Luca é um aquapaisagista, você percebe um layout muito harmonioso naquele aquário. Aliás, gente, o Luca vai estar. Tá, deixa eu só confirmar aqui na minha. É isso mesmo. O Luca vai estar tá aqui na próxima quinta, viu? Só para vocês saberem. Hoje a gente está Então com o Diego. já vou anotar na minha agendinha. Anote. Anote que vai render muita coisa boa aí. Quinta-feira, Luca Galarraga, aqui no Aquaflow. Mas, cara, aquele aquário é muito harmonioso. E ele tem uma boa densidade de planta. Agora, eu tenho um amigo, cara, que eu acho até que eu vou convidá-lo qualquer hora, viu? Dimitri, que tinha, não, ficou por 4 ou 5 anos O Dimitri é de Curitiba também, né? Isso, você conhece o cara, velho? Eu não o conheço pessoalmente, mas recentemente eu montei um aquário para um cliente aqui do Rio, que é amigão dele, né? E aí esse Dimitri, ele até às vezes envia algumas plantas para esse cliente meu aqui do Rio. Eu não Sim. tive ainda, não conheci pessoalmente, mas esse cliente meu, ele acaba fazendo essa ponte, né? Ele fala muito do Dimitri, ele tem uma coleção de bucepalandras belíssima. Enfim. Ele é um cara bem low profile, ele não tem redes sociais e tal. Mas, cara, eu aqui em Curitiba tinha um encontro que acontecia uma vez a cada 2 meses. Só de amigos opa, quase que eu derrubo o pedestal aqui. Só de clientes de uma loja aqui local, da Aquabeta. E, cara, era um encontro que acontecia na casa do Dimitri. Por quê? Porque ele tinha mas densamente plantado, pensa assim, densamente plantado e cheio de disco. Eram 400 litros d'água.
Cara, aquilo era. Assim, ele não é Eu um já ouvi aquapaisagista. falar desse aquário, né? Esse meu amigo, ele fala que esse aquário era um dos aquários de discos mais bonitos que existe. O Léo também é um funcionário lá da Ecotop. Ele também gosta muito de disco, conhece o Dimitri também, e ele já falou para mim: Diego, esse aquário de discos dele é assim, um dos aquários mais bonitos plantados de disco que eu já vi. Mas eu acho que ele não tá mais com o aquário, cara. Eu suspeito que ele tenha fechado o aquário, tenha doado, sei lá. Precisava cuidar da mãe, alguma coisa assim. Mas eu fui na casa do Dimitri trocentas vezes. E, cara, ele não é um aquapaisagista, tá bom? Ele faz aquele estilo holandês, assim, moitas coloridas e tal. Magnífico, magnífico. Cara, a gente ficava. A gente bebia cerveja, comia uma pizza, batia papo e ficava olhando o aquário assim, tipo, encantado. Mas era um nível de dedicação, Diego. Porque, pensa pra você podar 400 litros de aquário densamente plantado, com carpete, planta de transição, rotala. Cara, tinha muita miriófila, tinha proserpinaca, que é uma planta que eu gosto pra caramba também. O pessoal não usa muito, mas é uma planta que eu acho maravilhosa. Era incrível, inacreditável. E Ele tem vários tipos. bastante plantas, ele tem um bom acervo de plantas. Inclusive, ele mandou para esse meu cliente algumas mudas de madagascarense, que é uma planta raríssima, né? Hoje em dia ninguém tem isso, né? E ele mandou lá madagascarense, ele mandou algumas plantas bem difíceis para esse meu cliente. Cara, eu até vou conversar com ele, cara. Eu não sei se ele toparia, ele é bem low profile, mas ele é um cara que valeria a pena a gente ter aqui. Ele é uma referência dessas, vamos dizer assim, obscura, de plantados com disco, e ele é um grande colecionador apaixonado por planta. A gente trocava mais figurinha antes, agora nem tanto assim, É porque mas, cara. tem muita mística envolvendo o aquário plantado com disco, né, Kleber? Assim, as pessoas, eu ouço muito dizer que CO2 e disco não é compatível, né? Tem gente que fala que, ah, por exemplo, disco só pode ser disco, não pode misturar com bandeira. Enfim, então tem muitos mitos envolvidos que, assim, eu ainda não pude ter o prazer de testar na prática, né, e tirar minhas próprias conclusões. Então, eu vou ouvindo muito a galera que realmente gosta mais do disco. E porque, assim, o que eu percebo é que geralmente o cara que gosta muito do disco, o foco principal é o disco. E aí ele meio que, no caso, a planta acaba sendo secundário e as outras coisas também. Quando a gente está falando de um plantado, né, o Mas não no caso plantado. do Dimitri, viu, cara? O caso do Dimitri, ele é preciosista com o disco e com as E plantas. com É as plantas. Então, incrível. pode ser uma excelente fusão aí, né, para de fato fazer uma explanação aí das experiências dele e o que realmente funciona. E eu acho que esse tipo de pessoa, com conhecimento desse, com uma experiência dessa, precisa virar público para fazer as colocações, né, porque é muito importante. Vou tentar convencer o cara a participar aqui, vamos ver, né? Mas ele é um mago do aquarismo plantado, ele vale a pena. Deixa eu só responder uma perguntinha aqui, do Rafael Negão, que também vai estar aqui junto com o Gustavo Pimenta, tá? Rafael Negão, claro que eu conheço, pô. Dubal, Pô, Gustavão também. Inclusive, gente finíssima. Gustavo tá me substituindo lá na Ecotop como aquapaisagista, Aí, né? ó. Aí, ó. E grande abraço. A gente ultimamente não tem se falado muito, mas vamos marcar um encontro aí pra gente bater papo. Afinal, ele Boa. é um dos poucos aquapaisagistas aqui do Rio de Janeiro, assim como eu. Eu vou responder uma pergunta do Rafael aqui, que é uma pergunta que poderia gerar polêmica e não é a minha intenção, tá, gente? Rafael está perguntando. O Natural Arte não tem cobrança quanto ao andamento dos aquários? Tem, sim. Tem, sim. Só que no Natural Art a gente tem uma certa flexibilidade, porque são pessoas que hoje estão como empresários, então às vezes um empresário consegue tocar um aquário, às vezes não, enfim. Mas eu vou dizer o seguinte, Rafael, eu respondo essa pergunta com mais,
parcimônia no privado, tá bom? Porque, infelizmente, a gente tem que tomar certos cuidados quando a gente trata sobre grupos de aquapaisagismo, tá? Mas eu topo responder essa pergunta para ti. Daniel Custer tá falando aqui, ó, saudades das nossas reuniões na casa do Jimmy. Daniel, que saudade, meu. Um grande abraço para você, meu caro. Daniel já foi meu cliente, já montei uns dois aquários lá para ele, e ele sempre estava comigo lá na casa do Dimitri. Era muito bom. Marcos Paulo está falando o seguinte: nessa época, com certeza, não tinha tantas informações disponíveis. Não, cadê as imagens desse aquário? Ah, tá. Não, mas o Jimmy, o aquário dele não é tão antigo assim, não. Ele desmontou faz. Sei lá, alguns meses, não tenho certeza, tá? Então, não sei, não tenho certeza. Você não pensa em tentar uma hora aí, Diego, um plantadão desses bem plantado? Eu sei que vai ter que ter tempo, né? Mas desses de alta demanda e discos. Eu penso sim, mas no caso, qual seria a minha estratégia, né, Kleber? Eu primeiro faria o aquário baseado em aquapaisagismo, né, um aquário de plantado, um plantado de aquapaisagismo, e eu esperaria ele estabilizar, tá? Eu, com relação a isso, tenho paciência, eu não tenho pressa de colocar peixe, tá? Isso é uma característica minha. Eu, às vezes, fico um mês, 2 meses, 3 meses no aquário sem peixe. Isso não me incomoda, tá? Eu espero o momento certo. Às vezes, eu espero a espécie que eu quero colocar, porque, às vezes, não é sempre que a gente tem disponível, tá? Então, se eu fosse partir para um aquário grande, plantadão com discos, a minha estratégia seria essa: estabilizar as plantas, estabilizar o aquário, e aí tentar, de alguma forma, chegar naquele. Como é que eu posso dizer? Chegar naquele ponto de equilíbrio ali que consiga dar conforto tanto para os peixes quanto para as plantas, né? Em relação a parâmetros de água, em relação à quantidade de gás injetado, em relação à fertilização, né? Teria que ser uma flora muito bem pensada. Então, eu iria para essa estratégia. Ultimamente, eu tenho gostado muito mais dos discos selvagens. Os discos selvagens têm me chamado muita atenção. Inclusive, a gente tem o Gabriel Bassin aqui no Rio de Janeiro, que faz um trabalho muito bacana. Grande abraço. Ele tem peixes maravilhosos. Eu andei visitando alguns exportadores, né? Os caras que mandam peixe para fora, que também estão com peixes muito, muito maneiros, discos maravilhosos. E eu acho que se eu fosse partir para um projeto desse, eu estaria mais inclinado a usar os discos selvagens. Cara, inclusive eu tô afinzão de chamar o Gabriel Bassi aqui, velho. Ah, acho que ele toparia de boa. O cara, ele adora a mídia. Vamos fazer o seguinte, galera. Você que tá assistindo a gente, vou pedir dois favores. Ó, já passou de 20, tá, gente? Primeiro, deixar o like. Eu não tô falando coraçãozinho do chat, não. Deixar o like. A gente ainda tá só com seis likes ali. Segunda coisa, gente, vamos marcar aí o Gabriel Bassi. Será que tem como citar, se colocar o arroba, marca ele aqui do YouTube? Eu não sei. Amazônia Disco Seleção Prêmio. Mas ele tem canal no YouTube? Eu não sei, não sei dizer. Mas vamos fazer o seguinte, gente. Entra lá no Instagram. O No diretor, joga Instagram pra gente. Joga pra dele é Amazônia Disco Seleção Prêmio. Amazônia Discos Seleção Prêmio. Diretor, joga o link do Instagram aí, porque a galera entra lá. Coloca assim, ó, lá no Instagram deles, vai pegar a última publicação e vai colocar lá o comentário. Hashtag Gabriel Bassi, com dois S, né? No Aquaflow. Beleza? Vamos encher a paciência do Gabriel Bassi para ele participar aqui junto com a gente, tá bom? Aí sim eu quero ver. Vamos dar uma olhadinha aqui numa última pergunta. Aí, o diretor já colocou lá, tá bom?
Boa noite, mestre dos plantados. Nossa, hein? Que Mestres, isso? mestres do plantado. Agora, caramba, que responsa, misericórdia. Que Nossa Deus te ajude. Senhora. Que Deus te ajude, viu, Diego? Qual a diferença do carbono líquido vendido por marcas para carbono, glutaron e glutacin? Você quer responder essa, Diego? Olha, eu não tenho tanta informação técnica sobre isso, tá? Só que, assim, o que eu ouço dizer que o glutaraldeído, né, puro, é o hospitalar que era usado, né, antigamente, ele é uma fórmula mais agressiva e que pode prejudicar as plantas, tá? Se não for usado corretamente. E as fórmulas comerciais, né, seja ele o Carbon da Syken, ou o Carbon da Aquaforest, ou de qualquer empresa para aquário, é uma fórmula mais segura, né, no que diz respeito a não prejudicar tanto as plantas e os animais. Mas eu acho que você pode falar com mais propriedade sobre isso, Kleber. Primeiro, eu tenho que falar que você tem que experimentar a nossa linha, Diego. Você ainda não montou um aquário full pocket weaver. É ou não é? É verdade. O que acontece, Kleber, até para a galera saber, hoje eu sou associado à Aquaforest, né? Uma linha que eu tive a oportunidade de testar, já estou com ela há 2 anos, uma linha de fertilização muito bacana. Eu fiz uma transição do Siken, que foi, vamos dizer aí, uma retrospectiva. Se eu tenho 10 anos de aquapaisagismo, foram 8 anos fertilizando com Siken e os últimos 2 anos com Aquaforest. O produto me encantou bastante, o fertilizante é concentrado, eu tenho resultados maravilhosos com os aquários. E só que, assim, eu recebo muitos convites de muitas empresas para testar outros fertilizantes, seja, por exemplo, Reflowers, você agora aí com a Pocket River, pessoal da PowerFert, o Caio me deu uma linha completa da Dutch Aquarist, tá? E, assim, por questões contratuais, hoje não posso fazer uso de outra fertilização a não ser o Aquaforest. Mas, assim, eu já contribuí bastante com o pessoal da Aquaforest, com a Shark BR. Eu agradeço demais e continuo, tá, fazendo o trabalho. Mas eu tenho notado necessidade de testar outras marcas e não ficar tão amarrado como estou atualmente a somente uma empresa, porque, assim, o meu público, né, ele pede por isso, que a gente faça novos testes. Então, eu estou com um projeto aí de talvez, é claro, continuar usando o Aquaforest, né, mesmo que não seja mais patrocinado por eles, mas eu quero montar um aquário com cada linha de fertilizante diferente aqui, né? Eu estou com esse aquário e tenho umas três para montar aqui no estúdio. E a minha ideia é usar um fertilizante de cada empresa em cada aquário diferente, até para poder mostrar para a galera aí o desempenho. É claro que são aquários diferentes, né? A gente nunca consegue montar algo exatamente igual, mas eu acho que seria um desafio bacana para mim esse ano, e para também expor conhecimento para o pessoal, para que todo mundo possa tirar suas próprias conclusões e escolher a marca que prefere. Deixa eu aproveitar então aqui dar a resposta pro Liga dos Astros, né? Sobre o glutaraldeído, né? Isso. De fato, o Diego falou muito bem, tá? Principalmente se você tem um aquário com um ambiente um pouquinho mais alcalino, a reação é mais potencializada ainda, pode ser inclusive até perigoso, tá? Muitos produtos são à base de glutaraldeído, mas nem todos, porque são cadeias de carbono, tá? Cadeias grandes de carbono que têm como objetivo, inclusive, também uma esterilização ali de patógenos, né? Eu gosto quando o Luca e o André falam que é uma espécie de
algicida brando, porque faz sentido, tá? Mas não tem só glutaraldeído, tá? Tem também o poliglutaracetal, que é o que a gente usa na Pocket Weaver, tem uma série, e eles são mais voltados para aquário, quando você tem essas outras fórmulas. O que que isso significa? Que ele vai ter a ação que é esterilizante, mas ele também é mais seguro para fauna biológica, claro, em dosagens recomendadas, tá, gente? Para a própria flora, porque, cara, dependendo da quantidade, dependendo do que você usa, dependendo da planta, você pode queimar a membrana celular da planta e a planta ou mela ou queima, tá? Por isso que algumas algas, inclusive, praticamente queimam, porque a estrutura da planta é mais resistente do que a estrutura das algas, tá? Então, só para mais ou menos responder aí, é diferente sim. Os produtos voltados ao aquarismo são mais específicos e por isso, mais seguros e até mesmo mais eficazes, tá bom? Só para você saber aí, de repente, não comprar gato por lebre. Diegão, então. E aí, assim, até para aproveitar, né, pessoal, evitar overdose, seja de qualquer produto, tá? Eu sempre falo nos meus cursos, nos meus workshops, que assim, o pessoal fala: ah, Diego, aquela informação ali, tem aquela informação ali que o fabricante coloca. Eu falo: gente, aquela informação ali é para você não dosar demais e não dosar de menos. Tá? Aquilo ali é uma informação padrão que o fabricante coloca, tá? Para que você possa se nortear, né? Mas assim, você precisa, baseado em experiências próprias, dominar a fertilização. Eu sempre tento, no, nos meus workshops, instruir o cliente, né? A pessoa que está ali assistindo, a não ficar muito preocupado a números, né? Porque assim, cada aquário é um aquário diferente. Não adianta eu querer usar a mesma fertilização num aquário que eu estou usando em um e no outro, baseado na quantidade de litros de água, porque você vai estar com espécies diferentes, você vai estar com demandas diferentes, entendeu? Então, você precisa realmente ter o feeling, você precisa saber o que que está precisando a planta. O olhar do aquarista, do aquapaisagista, é fundamental, não só para você manter um plantado bonito, mas como também um aquário comunitário comum, né? Se você detecta, se você observa teu aquário, se você vê que o peixe ali apresentou um pontinho branco, aquilo ali é um ictiozinho que já está se formando. Se você age imediatamente, você não vai deixar que aquela infestação espalhe por todo o aquário, e a chance de sucesso para você salvar tanto aquele indivíduo quanto os demais é muito maior. Então, o aquarista, ele precisa ser observador, ele precisa estar ali olhando de perto. Eu sempre falo para os meus clientes: cara, cola o rosto no vidro, olha, vê se não tem um pontinho de alga, né? Porque assim, você olhando de longe, aparentemente está tudo muito bonito. Agora, quando você cola ali o rosto no vidro, você detecta essas pequenas coisas no início, e pode fazer toda a diferença. Diego, eu primeiramente quero dizer que é um prazer ter você aqui. Você topa participar outras vezes, irmão? Bom, quantas vezes quiser, eu adorei. A gente está chegando ao final aqui, infelizmente. Já falaram para você que você é um cara simpático, velho? É mesmo? Vocês acham? Eu não Não, me acho simpático. Não, verdade, você é um cara simpático, é bonzinho, sabe? Um cara fala assim bonitinho e tal, não sei o quê. É legal, é gostoso. Ah, Mas, cara, obrigado. muito obrigado pela sua presença, velho, de verdade. Foi muito legal. Eu espero que você que está aí em casa tenha gostado também. Eu quero só partir para o finalmente aqui e agradecer a galerinha que está com a gente no Aquacom, que infelizmente a gente está chegando realmente ao final da noite de hoje. Então, um grande abraço, pessoal da Chácara Takeyoshi. Eu não. Essas plantas você tem aí, Plant Farm, Takeyoshi. Então, o Kleber, a grande maioria aqui é planta Chácara Takeyoshi, sim, Aí, tá? ó.
Aí, ó. Eu diria que 90% dessas plantas são Chácara Takeoshi. Eu tenho poucas exceções aqui de outra empresa. Eu tenho aqui algumas bucephalandras que foram cedidas pelo meu amigo André, da Flora Aquática, tá? É um dos maiores colecionadores de planta aí do Brasil. Pessoal pessoal da comunidade do aquarismo fica até chateado com ele, porque ele guarda a planta para si, não disponibiliza para o comércio em geral. Só para você ter ideia, cara, ele tem mais de 350 espécies diferentes de anúbias. Vou Anúbias falar não, com esse perdão, cara, anúbias inclusive. não, ninféia. Mais de Ah, 350 espécies de ninféia diferentes esse homem tem. legal. Então, ele tem muita planta, mas tirando essa bucephalandra aqui que ele me deu, todas as outras são da Chácara Takeoshi. Massa pra caramba. Gente, quero agradecer também a galerinha que sempre está aí apoiando a Paris, que é a pessoal da Poitara, tá? Eles estão com uma linha de rações fantástica lá na loja. A gente só usa Poitara. Não, eu não estou brincando, tá? É sério. 100% dos nossos peixes são alimentados com Poitara. E a gente, olha, não tem problema nenhum. A aceitação é excelente, altíssima. Então, muito obrigado, galerinha da Poitara. Quero agradecer também um abração lá para os pioneiros. Nesse negócio de planta in vitro, trouxe essa tecnologia para o Brasil, pessoal da Aquaplante. Vocês são demais, gente. Muito obrigado. Inclusive, volte e meia, eu recebo um potinho aí de uma bucephalandra, de uma Eu ricárdia. também, eu também. Você também? Cara, eu gosto muito do potinho deles de Eleocaris mima, velho, vem bombado o negócio, é bizarro, assim, é muito legal. Então, povo da Aquaplante, muito obrigado. Galerinha da Quantum. Que está aí também, não só com a linha de aquários de água doce, mas também aquário marinho. E, ó, eles têm fertilizantes, para aquário marinho. Eu não entendo nada de aquário marinho. Eu sei que a gente tem usado lá algumas coisas da Quanto, e eu sei que é bom pra caramba, tá? Mas eu nem vou falar assim, ah, é o produto XY. Cara, eu não entendo, vou falar bobagem aqui, mas eu sei que os aquários marinhos nossos estão incríveis, maravilhosos. Então, muito obrigado, galerinha da Quanto. E, finalmente, o pessoal da Plant Farm, que tem aquelas plantas in vitro mais específicas, tá bom? Que também estão trazendo, por exemplo, a Rotala Ramshorn, que eu ainda não testei, mas quero conhecer essa planta aí, a Rotala Ramshorn. Então, pessoal do Plant Farm, muito obrigado também. Vocês fazem esse evento aqui de quinta-feira uma realidade. De verdade, muito obrigado. Diegão, cara, prazer desgranhento, velho. É, pessoal, muito obrigado pela oportunidade aí, Kleb, pelo convite, tanto para participar do podcast, né, do Aquaflow, quanto pelo convite para a entrada do Natural Art. Depois a gente conversa sobre isso. E é isso, galera. Boa noite a todos. Bom final de semana, né, que estamos nos aproximando. Assim, sou uma pessoa muito acessível. Quem quiser, só mandar mensagem. Quiser tirar uma dúvida, eu estou sempre disponível. Hoje eu estou associado à loja Rio Aqua, tá? Uma loja recém-inaugurada aqui no Rio de Janeiro, Avenida das Américas, número 10.101, na Barra da Tijuca. E E quem quiser seguir você nas redes sociais? eu só tenho o Instagram, arroba greenartaquapaisagismo, tá? Então segue lá. E é isso, galera. Fico ansioso aí pelos próximos convites para participar. Gostei bastante de ter participado. Eu acho que o que a gente faz, Kleber, de transmitir conhecimento, de transmitir as nossas experiências, cara, isso eu acho que é algo assim indescritível. E assim, a gente se ter como figura pública no mundo do aquarismo, eu acho que é muito gratificante, né? Enfim, às vezes eu recebo visitas na loja, assim, a pessoa fica assim meio que com vergonha de chegar para falar, né? Porque acho que a gente é algo assim, uma estrela de TV. E assim, não é nada disso, tá, pessoal? Pode chegar, pode conversar, pode bater papo, pode mandar mensagem no WhatsApp, pode mandar mensagem no Instagram, que eu sempre respondo na medida do possível. E é isso.
Muito obrigado e estamos aí para as próximas. A gente só é apaixonado por aquarismo, galera. Gente, não se esqueça, antes de sair, deixa o like lá para ajudar esse vídeo. Se você não achou, ah, mas Kleber, você falou, eu não achei. Então, depois que fechar o chat, aí você entra de novo, você vai achar o vídeo salvo. Tá a mãozinha assim, ó. Tá a mãozinha. Tá a mãozinha assim, tá fácil, tá bom? Muito obrigado, galera. Um grande abraço para vocês. Quinta-feira que vem estamos de volta aqui. Valeu, valeu, Diegão, valeu, diretor, valeu. Muito obrigado, galera. Fui!